Seja bem-vindo ao Futibolasso Podcast. Eu sou o Dieguinho, tá entrando no ar o episódio de número 130 e meio, 132, estamos meio na dúvida aí. Vou deixar ao seu dispor você se escolher o número do episódio. Lembrando que tô muito grato pelo Jorginho ter topado voltar para regravar, ou melhor, continuar o episódio de onde nós paramos na semana retrasada. Infelizmente, nós fizemos dois picos de energia. Aqui no estúdio, e aí o estúdio tem um horário, a gente infelizmente não pôde concluir o nosso episódio todo naquele dia. Mas, papai do céu sabe o que faz, e estou grato, estou honrado de ter mais uma vez o Jorginho, esse teta campeão com uma história linda, sentado com a gente aqui na mesa, só para brifar vocês brevemente. A gente falou muito de Flamengo, América, Seleção Brasileira, Copa de 90 e 94 no outro episódio, então a gente vai continuar a história de onde a gente parou, tá? Então, quem está na expectativa de ouvir sobre esses temas, é só voltar na outra live. Vocês vão ver lá, tem, tem duas lives lá, cada uma com 30 e poucos minutos, 25 minutos. Vocês vão conseguir pegar esses temas lá. Fechou? Então, chega deixando o like aí no começo do vídeo que ajuda a gente bastante. Quem for novo no canal, por favor, já se inscreva, ativa o sininho das notificações e sigam a gente nas nossas redes sociais. Estão pertinho da marca de 80 mil inscritos. Acho que esse mês ainda a gente bate e a meta até o meio do ano aí é chegar aos 100 mil inscritos, tá? Em maio agora o canal completa dois anos e eu tô esperando vocês, mês de maio aí, vai pegar fogo com convidados especiais, tá bom? E agora eu tenho que falar dessa parceira incrível que é parte integrante da história do Futebolasso Podcast, os estúdios do seu pod. Nós ficamos localizados aqui na Avenida das Américas, número 700, na Barra da Tijuca. Se você quiser gravar o seu podcast ou algum programa, qualquer conteúdo de audiovisual, esse é o local. E, ó... A partir agora do mês de abril estamos indo para um espaço maior, ainda mais moderno. Então vem para o seu pódio, conversa com a rapaziada, que você vai ser super bem entendido, tá? O telefone deles e as redes sociais está aqui na descrição do vídeo, beleza? Então agora sem mais delongas, é Tetra, Jorginho, a saúde sala de pau. E aí, Jorginho, como é que você tá, irmão? Bem, meu irmão, que bom estar aqui contigo de novo. Sem falta de luz hoje. É, amém. Receba! É igual um luba de pedreiro agora aí. Jorginho, eu prometi no histórico que eu gravei agora, só de forma superficial mesmo, eu queria ouvir de um treinador qual hum. é a sua visão da eliminação do Vasco para o Nova Iguaçu no domingo passado. É normal? Não é normal? Como é que você enxergou aquele jogo? Não, no futebol tudo pode acontecer, né? É. Mesmo o Nova Iguaçu tendo um investimento muito menor do que o Vasco mas eles jogaram muito bem muito organizado estão de parabéns o trabalho que eles fizeram então a gente precisa valorizar aquilo que o novo Iguaçu fez mas claro que o Vasco o certo seria permanecer pegar o Flamengo na final mas para mim como treinador é, fica muito difícil de fazer um ter um diagnóstico exato daquilo que aconteceu porque eu seria antiético na realidade de falar alguma coisa porque eu vou entrar na, na parte tática do, do, do que aconteceu no jogo de movimentações de posicionamento né? então eu prefiro não não falar sobre isso porque realmente não seria elegante da minha parte Falando de um, eu estaria falando da parte tática automaticamente, farol ali é de um companheiro de profissão. E como eu estive né, no Vasco em 2022, subiu o Vasco, fica muito difícil de eu fazer qualquer é, comentário em relação a isso. Mas o certo mesmo era o Vasco, estar tá? nessa final, era o que todo mundo esperava. Porque é da minha de 2022 para cá, eu lembro que foram 16 contratações com Barbieri, mais umas oito contratações. aqui. Agora com Ramon Dias, né? então quer dizer, até mesmo vendo o jogo, um detalhe importante que eu vi: não tinha um jogador da base, isso é algo preocupante. Tu não ter nenhum jogador da base na convocação, que tinham 23 jogadores, se eu não me engano, ou 22 jogadores, é, nesse no último jogo, e não tinha um jogador da base, e isso não é, não é bom, realmente isso não é saudável para o clube que, que precisa vender. É, a, a SAF hoje tem 70%, mas o Vasco tem 30%. E com esses 30%, vendendo um jogador, ajuda bastante. Então, se você não dá oportunidade e você contrata vários, muitos jovens, é o que está acontecendo. né? Jogadores que chegaram aqui com 20 anos, 21 anos, 22 anos, é importante você ter aquele que realmente vai fazer a diferença. Mas se ele é um bom jogador... É muito mais fácil você aproveitar a sua base. Eu só, só essa crítica que eu gostaria de deixar. Né? Eu acho que tem que pensar. O Vasco não pode, independente, a SAF ou não, a SAF precisa pensar realmente em fazer negócios, em dar oportunidade para que a base possa ter a sua oportunidade. Perfeitamente compreensivo e você está correto. Realmente né? não é muito legal comentar o trabalho de outro colega. Em cima do jogo, eu quero te perguntar de um atleta que trabalhou contigo. E hoje está fazendo uma função mais administrativa, muito legal. O Andrezinho. A gente vai entrar na tua passagem uhum. do Vasco. E a pergunta que eu quero te fazer é até simples. Te surpreende a função que o Andrezinho hoje está exercendo? Não, de forma nenhuma. Porque o Andrezinho sempre foi muito líder dentro de campo. Sempre foi alguém muito ponderado. Os problemas que a gente teve, que a gente teve problema naquela época, foram um ano e quatro meses ali de Vasco da Gama. E ele ficou aproximadamente dois anos e pouco no Vasco. E tivemos problemas e o Andrezinho era um daqueles mais experientes que me ajudava a resolver esses problemas. Então, o Andrezinho está de parabéns pelo trabalho que está fazendo. É, não se surpreendam se acontecer, por exemplo, uma vitória do Nova Iguaçu contra o Flamengo. A gente sabe que o Flamengo é uma equipe muito forte, uma equipe muito difícil de ser batida, muito bem organizada, taticamente, não apenas defensivamente, por não tomar gols, né? Mas é uma equipe que tem um equilíbrio muito forte. Eu sempre falei isso, época de Copa do Mundo. Meter o pau no Tite. Falei, cara, ele fez um grande trabalho. Ele perdeu num lance em que ele havia é, chamado a atenção, se eu não me engano, eu falei isso no podcast passado. Uhum. Eu falei sobre essa questão que ele havia falado fecha o meio. Acabou que o Fred saiu recebendo um passe do Pedro em profundidade e acabaram tomando um contra-ataque. Tomamos o gol e depois perdemos nos pênaltis. Então, assim, uma fatalidade que acontece. Aconteceu com Dunga, comigo. É, aconteceu em 90, por exemplo, a gente massacrando a, a, a Argentina e a gente perdeu um, o jogo de 1 a 0. Então, pode acontecer, né, naturalmente, uma perda, mas assim, ele está. Fez um Flamengo muito forte, que muito difícil de ser batido, mas pode acontecer. Como eu falei, o Novo Iguaçu não se intimidou diante do Vasco, provavelmente não vai se intimidar diante do Flamengo. Só que o Flamengo tem uma equipe muito diferente, realmente é uma equipe muito qualificada e uma equipe que está muito bem estruturada. Eu tive uma discussão com alguns amigos num grupo de WhatsApp, lá estão dois rubro-negros e dois vascaínos. eu emiti uma opinião sobre o Tite, e eu tenho essa opinião muito forte. Eu acho que o Flamengo, com o Tite no comando técnico e com o elenco que o Flamengo possui e deve possuir por um bom período, o Flamengo flerta com hegemonia. Porque o Tite, eu acho ele um treinador absurdo. Ele pode nem sempre dar espetáculo, que a galera liga muito pro jogo uhum. bem jogado coisa de característica mais do Fernando Diniz, vamos colocar assim. Mas as equipes do Tite são muito sólidas. Verdade. Os goleiros do Tite mal trabalham. E aí, às vezes, o goleiro é até pego no momento que ele tá meio frio. É uhum. até marcado a Copa de 2018 que a Bélgica vai no gol do Brasil uma, duas vezes. E é o lance que o Alisson deveria, talvez, ter trabalhado uhum. e o Brasil acaba tomando o um gol. E o Rossi tá meio que quase lendo o um jornal no Flamengo via a solidez defensiva do clube. Tu comunga dessa opinião? Tu acha que o Flamengo com o Tite... É, tem grande possibilidade de ter um período hegemônico, porque o trabalho dele é muito sólido. O Flamengo já tem o melhor elenco do país. Concordo com você, 100%. O Tite é muito bom treinador. Ele tem uma leitura tática muito, muito apurada. E você vê claramente, as equipes dele são extremamente organizadas. É uma equipe muito equilibrada. O Brasil ficou assim durante muito tempo, jogando... Com um equilíbrio muito forte entre os, dois, os três setores. É, é uma equipe que vibra. Né? Você vê que o Tite ele não é apenas alguém muito estudioso, que tem uma leitura tática clara, mas ele é também aquele cara que consegue dominar o vestiário. Então a gente vê nas oportunidades. É, que passam algumas coisas dele ali, e a gente, claro, conhece vários jogadores que passaram por ele e falam muito bem dele em relação a isso, a questão do vestiário que é fundamental hoje. Porque você pode ter tudo, mas se você não souber realmente ganhar o vestiário, fazer oportunidades, como você falou, de repente não vai ser tão espetacular assim. Né? Mas eu acho que a questão do espetáculo, ele passa também por uma questão individual do atleta. E eles têm esses tipos de jogador O Arrascaeta, para mim, é um dos melhores jogadores do Flamengo, ou se não o melhor jogador do Flamengo. O nível técnico dele, a, a inteligência técnica dele é algo impressionante. Né? Então, eu sinceramente, o Tite é muito bom treinador, eu não mudo isso. É... Eu fui auxiliar técnico do Dunga e sei muito bem como é trabalhar em seleção e não é fácil você ganhar uma Copa do Mundo. Perdi uma Copa do Mundo como jogador e ganhei uma Copa do Mundo como jogador. E perdi uma Copa do Mundo como auxiliar técnico, também como poderia ter ganho. A gente tinha tudo para ganhar da Holanda, a gente teve dois erros de bola parada e acabamos perdendo um jogo que a gente poderia com certeza ter ganho. E foi o que aconteceu com o Tite também. Te surpreende o Tite deixar o Gabigol no bom? E é uma coisa que parece que. Pelo menos a gente não vê sinais de que vai modificar, né? Parece que o 9 do Tite é mesmo Pedro e o Gabigol virou um reserva mesmo do, do Pedro e vai jogar quando o Pedro deu alguma becha, tiver convocado uhum. alguma lesão. Não, não me surpreende, porque ele precisava realmente tomar uma decisão. Como ele tem alguns jogadores que jogam de lado, que jogam pelas extremas, né? Cebolinha... Bruno Henrique e, e, e tantos outros jogadores que Luiz podem Araújo. fazer Luiz Araújo, que faz essa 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 função, fica difícil de botar o Gabigol, porque ele não consegue fazer essa função. Ele realmente ele é um atacante, apesar a gente sabe muito bem, principalmente pelo lado direito, o Gabigol ele gosta muito de cair pelo lado direito para não apenas cruzar, mas também finalizar mas é uma decisão dele, ele prefere jogar com dois jogadores realmente assim que conseguem acompanhar os, os laterais ou os alas, é, são jogadores que vão chegar à linha de fundo, por exemplo, então é, é natural que ele defina por um centroavante ou outro, e ele acha naturalmente, é uma opinião dele, que o Pedro realmente é o jogador mais eficiente, mais presença na área, aquele que realmente não é um cara que sai muito. Essa é uma realidade. O Gabigol ele sai um pouco mais da área do que o Pedro. A gente sabe o quanto o Gabigol in, é importante para o Flamengo e quanto o Gabigol já fez a sua história no Flamengo, marcando gols decisivos, gols importantes. E, e eu acho que aí está o segredo. O que a gente percebe é que quando o Gabigol entra, ele não entra chateado. E quando o Pedro sai, ele não sai chateado. Então ele está conseguindo, até mesmo nisso, fazer com que os jogadores se sintam participantes, motivados. Em, em servir a equipe no momento certo, seja com 20 minutos o caso do Gabigol, seja com 30 minutos ou um tempo e o Pedro, da mesma forma, iniciando o jogo e muitas vezes ele saindo no segundo tempo. Para a gente encerrar o assunto, Flamengo, eu revi os cortes e a nossa participação. Tem um momento quando você cita a questão de hoje ser mais identificado com o Vasco do que com o Flamengo. Você cita que foi mais respeitado no Vasco. Eu queria te perguntar uhum. se você pode esclarecer um pouco mais isso. Tem a ver com a tua, tua passagem como treinador no Flamengo, que foi um pouco sim, curta? Tem sim, a ver sim. com isso? Não, foi, não, não foi uma questão. A torcida não tem nada a ver com isso. Foi uma questão da diretoria. Na época, eu peguei um momento difícil do Flamengo. Era uma mudança de comportamento, de ideias. Então, o Bandeira chegou... E junto com a sua diretoria, o desejo era justamente saudar todas as dívidas. E com isso não houve grandes contratações e também não houve a paciência que eu precisava, por exemplo, desenvolver um trabalho. Tanto que o Flamengo, após a minha saída, contratou o Mano. O Mano acabou não ficando. A gente sabe que houve aqueles problemas que ele falou que a equipe não... Não entendia a forma dele trabalhar, a filosofia de trabalho dele, o sistema de jogo. E o Jaime permaneceu. E ficou o Jaime que era o que era o auxiliar do clube. E ele foi campeão da Copa do Brasil e campeão carioca no ano seguinte. Então, eu poderia ter também tido essa, essa, essa alegria, essa felicidade e esse tempo maior de trabalho, assim como aconteceu com o Vasco em 2022. É, é, a gente se sente naturalmente triste, se sente é, vamos dizer assim, injustiçado, mas assim, o futebol, a gente está cansado de ver isso, Essas, essa falta de, de, de reconhecimento ao trabalho que aquele profissional se dispôs a fazer. Então, eu peguei numa época, o Flamengo, lá em 2013, em que estava uma mudança de comportamento, de ideias, é, e não teve muitos investimentos, eles deveriam ter um pouquinho mais de respeito em relação a isso. Torcida. A gente sabe que é completamente passional, ela é apaixonada, as coisas não estavam acontecendo, é vaiado. Como eu fui vaiado no Vasco, como eu fui aplaudindo no Vasco, em alguns momentos também fui aplaudindo no Flamengo. Nessa tua passagem curta no Flamengo como treinador, trabalhou com o Ronaldinho lá, não trabalhou? Uh -uh. Não chegou a pegar o Ronaldinho? O Ronaldo já tinha saído, né? Já tinha saído, já. Não peguei, não. Inclusive o Zinho tinha acabado de sair. Né? Então, é porque foi... eu vi o Zinho falando do Ronaldo, é porque o Zinho trabalhou um pouquinho Isso. antes em cargo de gestão. Isso. Né? Eu assumi a, o Flamengo depois do Dorival, o Dorival tinha feito um bom primeiro turno ali do Campeonato Carioca, mas perdeu a final. Eu assumi já para o segundo turno. A gente também não foi bem no segundo turno, até mesmo porque a ideia da diretoria, o que eles falaram é o seguinte, o que a gente precisa saber quais são os jogadores que... Realmente, você acredita que dá para a gente levar isso para um brasileiro? E a gente precisava é, mudar realmente o, o elenco ali, e foi o que, foi, que aconteceu. A gente subiu alguns jogadores da base e a gente acabou dispensando alguns jogadores que a gente acreditava que não servia para um, o brasileiro daquele ano. Então vamos agora para a passagem do Vasco, que é o que uhum. a gente se comprometeu a fazer mais aqui nesse episódio. Eu queria. Passar ali para as tuas três passagens no Vasco como treinador. Uhum. Vamos então para de 2015. Conta pra gente como foi o bastidor daquela negociação, lembrando que o Vasco estava atolado na zona de rebaixamento como lanterna e para muitos já estava. Dado como rebaixamento, rebaixado mesmo, uhum. uma das piores campanhas da história foi. de um clube num turno, e o Vasco, por muito pouco, acabou não escapando na última rodada. E seu trabalho foi muito reconhecido, tanto que não houve nem discussão no teu nome, tanto interno, acredito eu, mas principalmente externo. Falar pra gente como foi esse bastidor da negociação para ser contratado. Pelo Vasco. E era meio arriscado assumir uhum. aquele rabo de foguete naquele momento. É verdade. A realidade é que tudo começou com uma conversa minha com o Romário. Eu falei, pô, baixo. Voltei, né? Eu tava no mundo árabe, lá tava em Dubai, em 2014. Eu falei, cara, ah, tô aqui e tal. É, se por um acaso houver uma qualquer mudança no Vasco, dá um toque no Eurico. Aí o, o Romário fez isso. O Romário deu um toque no Eurico e aí começou. Né? Quando o time começou a. Eu tem do Romário, eu não sabia. É, é. Foi um toque que o Romário foi, na realidade, essa foi a grande realidade que aconteceu. Né? Eu dei um toque no Romário, Romário conversou lá com, com o Eurico Miranda e ele, ele, ele esperou, naturalmente, foi justamente naquela na saída do Celso Roth Foi na, nesse momento. E aí o Romário comentou, porque o que acontece? Muitas vezes a gente acaba caindo no esquecimento. Então, como eu estava fora, fiquei um tempo, 2014, basicamente, eu não trabalhei na, na, no primeiro semestre. Fui trabalhar já no Aluácio, a coisa não aconteceu, eu saí de lá em outubro e vim para cá esperando uma oportunidade. E 2015, quando aconteceu, foi justamente. Assumi o Vasco no dia do meu aniversário, dia 17 de agosto. Né? O Vasco estava com 13 pontos, era o último colocado. O Vasco, se eu não me engano, estava 6 pontos atrás do penúltimo colocado. A gente estava numa situação bem delicada. Um ambiente bem, bem complicado. O Eurico conversou comigo, inclusive. Mas o que aconteceu foi isso. E aí, o Eurico foi, tomou a decisão, falou com o Zé Luiz, que era o vice-presidente, falou com o Cláudio Guadanho, que era o, Guadain, que era o meu, meu empresário na época. Nós fizemos uma reunião na casa do, do, do Zé Luiz e aí nós definimos ali. Só que o Eurico falou: ó, Eu quero. Você e o Zinho, como eu falei no outro, no outro podcast, né? Então eu quero você e o Zinho, porque para mim é importante, vocês dois, né? além de, né? de arrebentar o outro lado lá, os nossos adversários, né? A gente acredita muito que vocês dois juntos podem fazer um grande trabalho. E foi o que aconteceu. Eu fechei sem saber, eu sem o Zinho, sabia que o Zinho estava na ESPN viajando e tudo. E deu tudo certo naquele momento. Cheguei, como eu falei, no dia do meu aniversário, me apresentando ali, assumindo o Vasco da Gama. E foi um período, assim, um dos períodos mais marcantes da minha vida, porque eu tive tempo para trabalhar. Um dos melhores trabalhos que eu tive. Eu, trabalhei, eu fiquei no Vasco um ano e quatro meses. Nós quase livramos o Vasco da, da Série B. A gente tinha realmente concorrente, até mesmo o último jogo que a gente fez foi contra o Curitiba, que a gente, se a gente ganha do Curitiba, o Curitiba desceria e a gente permaneceria na primeira divisão. A gente teve um empate lá, um jogo difícil, um campo o pesadíssimo, é, o um campo muito pesado. E, e além disso, né, a gente não tinha o VAR. Porque, sinceramente, a gente tava assim, a gente sabe que a arbitragem, tem os seus erros, a gente não pode ficar culpando o tempo todo, dizendo que houve esquema, mas assim, houve houveram erros ali absurdos contra o Vasco da Gama, contra o a Chapecoense. Teve um lance e foi dá assim. Da mão na bola? Não. Todo mundo viu, apenas o árbitro não viu, o quarto árbitro viu, o Bandeira viu, o árbitro de linha, quer dizer, só ele que não viu e não quis dar. Então a gente via claramente, na época, eu não posso nem julgar, até mesmo porque a pessoa não está mais aqui, ela faleceu, mas ele era o vice-presidente da, da CBF, um dos vice-presidentes da CBF. Mas as coisas que, é que estavam acontecendo, principalmente jogando contra equipes é, catarinense, era, era bem complicado. Tanto contra o Havaí quanto contra o, contra o, o, a Chapecoense, a gente teve erros assim absurdos da, da arbitragem que prejudicou o Vasco, que a gente poderia ter ganho do, do Havaí, por exemplo, aqui no Maracanã, claro, um pênalti claro que ele não deu, era a expulsão do Marquinhos, que hoje é um diretor lá do Havaí, e além desse lance contra a Chapecoense, que foi assim absurda, né? Me recordo uma coisa aqui. Eu lembro que a primeira vitória contra a Ponte Preta no Moisés Lucarelli, gol do Leandrão. Uhum. Mas eu não me recordo se a estreia é esse jogo ou é o jogo do Inter, que foi o 6x0. A, a tua estreia era é o um jogo do Inter? Não, foi teve um jogo antes. O Inter. É, já foi no teu comando? Já foi no meu comando. Foi muito difícil. <laughs> Mas aquilo ali é muito legal lembrar daquilo ali. Aquilo ali houve uma mudança de chave completamente dentro do vestiário. A gente teve uma discussão tão grande de, de acusações dentro do vestiário que naquele momento eu, como treinador. Eu entrei, eu falei agora acabou. A partir de hoje, todos vão remar para o mesmo lado. Todos vão estar juntos, nós não podemos ter diferença de forma nenhuma aqui, seja com a comissão técnica, diretoria, jogadores, nós precisamos. Eu fiz uma reunião no Vasco quando a gente retornou depois desse 6 a 0, reunindo todo mundo. Eu cheguei a conversar com porteiros os próprios ropeiros, massagistas, todos precisavam entender que o Vasco precisava mudar, mudar a chave e fazer com que o Vasco trabalhasse com alegria. Desde a portaria, o porteiro tinha que receber, eu falava para eles, vocês precisam receber os nossos atletas com alegria. Sabe, dizendo para eles o seguinte: vocês vão mudar, a gente vai conseguir, a gente vai, vai permanecer na primeira divisão. Não aconteceu, isso é uma realidade, mas eu tenho certeza que aquilo ali mudou completamente o. Eu... O ar do Vasco da Gama. E a gente tinha prazer, eram, eram momentos ali com uma equipe, que a gente tinha uma equipe extremamente experiente, com o Nenê, com o Diguinho, com Júlio, Júlio César, César é, o Rodrigo. Foi, foi, foi um momento, Andrezinho, um momento maravilhoso que a gente teve ali, Nenê. Foi foi realmente assim, um. É, Pode dizer assim, um dos grandes prazeres que eu tive na minha vida de trabalhar com aquele grupo. Então, assim, foi uma mudança de, de mentalidade. O ponto da gente ficar 34 jogos invictos desde. Se a gente não tivesse perdido no Maracanã para o Fluminense, um golzinho no final. Assim, do Gerson. Do Gerson, no finalzinho ali, o Gerson cortou para dentro e bateu de esquerda. E aquele gol ali, se a gente ganhasse os três pontos, a gente conseguiria ter permanecido na primeira divisão. Mas no ano seguinte foi maravilhoso, enfrentando Fluminense, Botafogo, é, Flamengo, não ganhando. A gente, se eu não me engano. Nós tivemos seis jogos contra o Flamengo, foram quatro vitórias em cima do Flamengo e dois empates. E, e foi uma alegria, uma explosão de alegria a gente ficar 30 jo 34 jogos invictos, ganhando o Carioca invicto, aí ali, a gente tendo três, quatro jogadores na seleção do campeonato, eu como treinador do campeonato, foi, foi um período maravilhoso. E o ano eu sabia que ia ser difícil, eu tinha falado o Eurico, falei, Eurico a gente chamar de presidente, presidente. A gente precisa realmente entender. O nosso time foi muito importante, foi bom no Carioca, mas o, esse time para a segunda divisão vai ser difícil. É um time com a média de idade muito alta. A gente precisa rejuvenescer essa equipe. A gente precisa ter outras opções. Ele não, a gente vai ganhar com os pés nas costas. A gente fez os quatro primeiros jogos ganhando, né? Fizemos 12 pontos. Mas eu falei para ele, não vai ser fácil. Foi o que aconteceu. A dificuldade que a gente teve muito grande de, de subir. E subimos assim no último jogo, ganhando de 2 a 0. Vamos acertar vamos primeiro essa passagem aí do, de 2015, mas antes eu queria dar uma passada aqui no chat, nosso grande narrador, baita de um jornalista, André Marques. Tem também um podcast hoje na Cabine Podcast, mandou uns foguetinhos aqui. Mandar um abração pro André Marques. E também tem um atleta seu aqui, ó. Um abraço Jorge, Rogério aqui, pai do Juninho, lateral esquerdo do Volta Redonda e cria do Instituto Bola para Frente. Eita, coisa boa, é muito bom saber que o Bola para Frente tem formado profissionais, executivos, tem formado profissionais na área de telefonia, empresa que ajudava a gente, principalmente profissionais embarcados, chamado moço de convés, para você ter ideia. Nós temos uma parceria com uma empresa chamada Norscan. Uma empresa norueguesa, e essa empresa levava jovens já formados ali por ela, do Bola para frente, saindo já para ganhar cinco mil reais. Então é uma alegria muito grande não apenas ter profissionais em tantos segmentos, né? De tantas áreas, como atletas também. É muito bom ver o Juninho bem e, se Deus quiser, ele vai ter uma carreira maravilhosa. Então, um abraço pro papai dele aqui, o Jorge. Um abração. Tamo junto, seu Jorge. É, galera, a resenha tá muito legal. Deixa o like aí que ajuda a gente bastante. Compartilha pra geral. Fala com o Jorginho, tá aqui no Futebolasso Podcast. Quem tá chegando pela primeira vez, se inscreva aí, por favor. Jorginho, eu gostaria de te perguntar sobre alguns atletas específicos daquele plantel. Uhum. É, queria começar pelo Andrezinho, já que a gente citou ele brevemente sobre o trabalho que ele desenvolve hoje no Nova Iguaçu. O Nenê era. acabou virando a grande estrela daquele grupo, não apenas pela carreira que ele tinha antes de chegar ao Vasco, pela, pelo próprio desempenho absurdo dele no Vasco. Uhum. Mas tinha um jogador que, na minha opinião, tinha a mesma importância que o, o Nenê, ou muito próximo. E eu via que ele facilitava demais o jogo pro Nenê decidir verdade, no terço verdade. final. Na minha opinião, esse cara é o Andrezinho. Eu acho que por ter uma estrela tão brilhante ao lado dele. Às vezes o torcedor dava sim importância para ele, mas não a importância que eu acho uhum. que ele merecia ter, que era no tamanho do nenê ou bem próximo. Você tem essa opinião parecida? Ou acho que o Andrezinho no Vasco jogou um absurdo, muito. Cara. Jogou um muito. absurdo. Não, o Andrezinho era, era um jogador muito importante para gente, assim como eu valorizo muito o elenco de uma forma geral, né? Mas o Andrezinho, como eu te falei, além de ser um grande jogador, um jogador que pouco errava, o Andrezinho conduzia a bola, ele fazia com que a nossa equipe fizesse uma transição ofensiva com tanta velocidade, com aqueles com, com a, a velocidade dele conduzindo essa bola, diferente do Nenê, o Nenê era um cara mais do último passe, aquele cara brilhante da bola da bola parada, aquele realmente é, Cara que finalizava, e o Andrezinho, ele, ele era um pulmão dessa equipe. Então, além de construir, ele marcava muito bem, ele fazia facilitando o trabalho do nenê para deixar o nenê mais livre. Bem que o nenê sempre foi um cara muito aplicado taticamente. O nenê nunca foi, o nenê sempre foi o primeiro a chegar, o último a sair. Eu tinha que tirar o nenê de campo, né, para você ter a ideia. Mas, assim, tanto o Andrezinho, como o Diguinho, como o Marcelo Matos. So, é, Júlio dos Santos, depois, no, no ano seguinte, já é, é, para 2016, chegou o Douglas Luiz, né? Que o, o, o Eurico não entendeu nada, falando assim, não, você não pode deixar o. É, foi a única vez que ele comentou comigo, ele falou, meu filho, presta ele falava assim mesmo, meu filho, poxa, todas as vezes que a gente joga com o Júlio dos Santos, a gente ganha. Eu falei, não é verdade, presidente. A gente já perdeu com o Júlio dos Santos algumas vezes. O Júlio dos Santos tem uma dificuldade, ele é muito alto, mas ele não uma, ele não pisa na área ele não cabeceia bem. Então, os Douglas Luiz, vocês podem ter certeza que vocês vão ganhar dinheiro o resto da vida de vocês com esse jogador. E a gente está vendo ele hoje na seleção, e é muito bom eu ter visto ele jogando no, na Sub-20 e trazido ele naturalmente para é, é, o pro profissional. Mas o Andrezinho ele tem essa importância, porque é, e muitas vezes o atleta ele não aparece dessa forma. Pra, pra torcida, porque todo mundo estava muito atento ao Nenê, mas o Andrezinho ele foi brilhante, ele cumpriu o papel dele Defensivamente, muito bem, ofensivamente, com criatividade, com velocidade, com finalização. De vez em quando a gente brincava com ele, que ele dava uns petelequinhos no gol, né? Que ele não era aquele cara de finalizar com chute forte, o chute dele era sempre mais mascado, mas era um jogador inteligente, né? Aquele jogador realmente assim que fazia uma grande diferença dentro de campo. Então, Andrezinho é muito especial. Esse ano e essa sua passagem marcou o 4 4 do Erlosão. Que é um esquema hoje uhum. que quase ninguém mais utiliza. O 4-4-2, seja o com dois volantes e dois meia, ou esse 4-4-2 Losango, ele está um pouco esquecido. Uhum. Eu queria te ouvir, primeiro, por que da escolha daquele esquema e por que, que você acha que esse esquema ele é pouco utilizado hoje? E você concorda com a descontinuação daquele esquema ou se depende de equipe para equipe? Não, eu acho que é sempre possível jogar num 4-4-2, dependendo dos jogadores que você tenha. Eu sou do, do tipo de treinador, eu amo o número 10. Eu gosto desse cara criativo. E hoje em dia, o que a gente está vendo no Brasil: treinadores tirando o 10, o cara pensante, e jogando ele para o lado. E fazendo, às vezes, ele de volante. Legal, fazer um 10 de volante, que ele tenha capacidade de marcar, que ele tenha capacidade de construir. Muito bom, desde que você tenha um outro 10. Pra mim, eu gosto muito disso. Por exemplo, se eu não jogo no 4-4-2, eu jogo no 4-2-3-1. Porque eu, esse 4-2, o 2-3-1, eu tenho justamente esse homem por dentro, que é o homem pensante. Eu tenho os dois homens de lado que precisam acompanhar os, os alas, os laterais, por exemplo. Eu tenho o meu centroavante, mas eu tenho o meu homem pensante. Entendeu? E tenho dois volantes que um deles com certeza vai sair com mais facilidade, e o outro é aquele cão de guarda mesmo que vai ter a proteção da defesa. Então, tudo depende. Eu posso jogar num 4-2-4 sem problema nenhum, desde que todos entendam a sua função. No momento que perde essa bola, eu tenho que pelo menos defender com uma linha de 5 ou uma linha de quatro atrás, pelo menos duas linhas de quatro eu tenho que ter. Com dois homens aí, seja o centroavante e o meia atacante, é, pegando um dos volantes e, os, e, o, e o centroavante ligado mais com os dois zagueiros. Porque senão facilita demais é, para que os adversários tenham a liberdade. Agora... É, achar que o 442 no losango não é possível, é sim. A gente pode iniciar, por exemplo, num losango e terminar de uma forma completamente diferente. Então, eu acho que é, o grande problema é você estar engessado. Né? Eu não vou citar de forma nenhuma aqui clubes e tal, mas eu vejo algumas equipes completamente engessadas num sistema só e não tem um plano B. E eu acho que é muito importante dentro de um jogo você ter algumas opções é, de sistemas de jogo. Queria te ouvir a, a, a respeito também de um atleta ali que foi fundamental em 2015, que pouco depois ele tem uma saída do Vasco traumática, apesar de ter tido uma liderança tanto técnica como comportamental importante, eu queria saber como foi a tua experiência de trabalhar com ele nessa temporada ele foi fundamental mas depois ele saiu por um desgaste ali com o Milton Mendes, tô falando uhum, do Rodrigo sim, como é que eu... foi trabalhar com o Rodrigo com o Rodrigo foi, foi muito bom, foi uma experiência maravilhosa o Rodrigo era um cara é, eu lembro até hoje falando dele pra ele Rodrigo você é capitão o capitão ele tem que ser um cara bem aceito para você ter ideia. Hoje em dia a gente escolhe um capitão. A gente sempre tem psicólogas no, no grupo e aí os psicólogos eles fazem é, tipo um estudo quem é o cara, por exemplo, que você leva para sua casa e os jogadores respondem isso. Então normalmente o capitão é aquele cara que tem liderança, um cara mais querido, um cara respeitado, não apenas um cara é, que você leve para sua casa, mas um cara que você sabe que você pode confiar e um cara que muitas é, vezes no momento que a coisa tá ruim é aquele cara que te, te joga para cima eu falei isso pro Rodrigo falei cara você você é um capitão só que você tá tá negativo tu, tu só quer cobrar só quer bater e nesse momento houve uma mudança de chave ele entendeu isso e foi muito bom porque comigo o Rodrigo cresceu pra caramba ele jogou muito ele teve momentos maravilhosos decisivos fazendo gol contra Flamengo é, a falta dele a bola parada dele era fantástica mas assim em termos de liderança eu falei para ele cara quando alguém errar tem jogador que você pode dar duro o tempo todo sem problema nenhum que ele vai entender a situação que ele vai botar ele para cima, mas tem jogador que você vai botar ele para baixo na hora que você der uma dura. Mas se você falar para ele, você tem capacidade de fazer melhor. Se você falasse com o Tales, por exemplo, na época falecido, né, e, e, e desce duro o tempo todo, ele ia baixar a cabeça e ia se entregar. Mas se você falasse Tales, você finaliza melhor do que você fez. Pronto, você já chamou a atenção dele, mas automaticamente jogou ele para cima. Eu tenho capacidade de ser melhor do que eu sou ou do que eu fui nesse momento. Então, no momento que o Rodrigo entendeu isso ele conseguiu fazer com que a gente caminhasse para um objetivo só. E foi o que aconteceu. E esses jogadores mais experientes foram fundamentais. Porque o Rodrigo ele ficou, ele ficou muito amigo é, é, do Euriquinho, por exemplo. E ele achava que, ele na época, quando eu cheguei, ele achava que, por exemplo, ele tinha mais autoridade. Porque ele tinha amizade com o Euriquinho. eu falei: não, você não tem. Você precisa entender que os caras que estão aqui, Andrezinho, Diguinho, Nenê, Júlio César, Andrezinho, esses caras são experientes pra caraca. E. É, é, Marcelo, eles, você precisa deles. Você precisa conversar com eles, tomar as decisões junto dele. E é o que eu fazia. Eu chamava alguns dessa liderança forte jogadores mais velhos e a gente tomava algumas decisões juntos e o Rodrigo entendeu isso perfeitamente e o trabalho nosso foi muito bom e a gente tem até amizade muito forte de vez em quando ele faz podcast de vez em quando ele tá live eu entro na live e, e mando mensagem para ele e tem sido realmente assim uma amizade muito boa bom, hoje... eu lamento muito ele ter, ter tido né é, eu, eu dei, deu para ver até mesmo quando ele está, já estava na ponte no momento em que ele estava jogando contra o Vasco e ele teve esse, esse pega pra capar ali com Milton, infelizmente é, não é, poderia ter acontecido isso ele teve algum rampante desse de, de postura mais enérgica de ir pra cima de alguém, no, na tua gestão teve alguma coisa que te chamou a atenção ali que foi o Rodrigo lá, segurado, teve? teve, na realidade, vou, vou contar aqui uma coisa que eu nunca contei aqui, mas literalmente teve uma porradaria dentro do vestiário ele e o Vaz ah, foi o, o, o Rafael Vaz, Vaz. O Vaz parece pois ser tranquilo. brigar literalmente. É, o bicho pegou dentro de campo. Aconteceu uma situação dentro de campo. Na, no, no, na realidade, foi num, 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 num trabalho que a gente fez. Eu não, não lembro se era um rachão ou se era um trabalho específico de jogo reduzido. Só sei que o Vaz e ele se estranharam. E a coisa falei: Ó esfriam a cabeça, saem os dois, é melhor vocês esfriarem. Eu sei que chegou dentro do vestiário, o bicho pegou geral. Mas aí é que está, aí é que tá o, a importância de eu ter sido um, um, um jogador e entender a cabeça do, do deles. E aí no dia seguinte o bicho pegou, a gente conseguiu separar os dois de biquinho um com o outro. <laughs> Muito engraçado. a gente depois, a gente depois a gente ficou rindo, e nós, assim, e os dois mesmo ficaram rindo. E aí eu reuni todo o grupo no dia seguinte, sabendo do evento, do problema que aconteceu, eu reuni. E aí eu estava comentando com eles, falei, ó, oh, eu acho que vocês erraram nessa situação e tal, não queria tomar partido de ninguém. Mas como eu percebi que o impasse estava muito grande, eu fiz o seguinte, eu falei, tá bom, vocês não querem resolver isso? Eu vou para dentro, agora eu vou para dentro do campo, isso dentro do vestiário. Eu vou para dentro do campo e vai sair todo mundo daqui, vai sair ropero, vai sair massagista, vai sair todo mundo, vai ficar ninguém. Só vão ficar aqui os jogadores. Então vocês decidem. A gente estava próximo para decidir com, com o Botafogo já, já estava ali já na quase no finalzinho. Na, se eu não me engano, foi na semana da final com o Botafogo. Se vocês querem ganhar o título, seis. Vocês... Resolvam essa situação. Se vocês querem permanecer do jeito que está aí, se vocês querem perder o título, a gente vai subir agora e vocês vão treinar e vai ficar do jeito que está. Pode ter certeza, o ambiente não vai ficar bom. Eu já conversei com vocês, já, já argumentei, já cansei de argumentar tudo que eu tinha para argumentar. Nenê, Andrezinho, aí que seria uma importância. Nenê, Andrezinho, Diguinho, resolvam. Vocês que são mais experientes, se querem permanecer do jeito que está, Pode ter certeza, esse problema vai para dentro de campo e a gente não vai conseguir ganhar. Agora, se vocês querem ser campeões, resolva essa situação. Peguei minha comissão técnica, subi todo mundo, peguei a rouparia, peguei a rapaziada, sobe todo mundo, não quero ninguém dentro da rouparia, porque dava para escutar o que eles iam conversar. Ficamos esperando lá mais ou menos ali uns 20 minutos. Daqui a pouco sobe, os dois abraçados, falou professor, está tudo certo. Pronto, resolvido. Bicho campeão. pegou, campeão, entendeu? Então, assim é isso que acontece muitas muitas vezes acontece de ter legal que assim realmente o time bateu campeão e um dos envolvidos fez o gol então assim exatamente, bem legal talvez exatamente. realmente não teria acontecido porque o ambiente não, fica se fica fica pesado mesmo porque os dois jogaram juntos Jogava os dois lado a lado ali, eram os dois melhores zagueiros, estavam muito bem, a gente tinha o Jomar, né, que tava, né, de vez em quando entrava e tal, mas o Vaz, ele, ele foi, foi tomando conta, tomando conta do espaço. E aí ele... Realmente, assim, nesse momento, ele precisava jogar do lado do Rodrigo. E o Rodrigo, como líder, era fundamental que ele entendesse, que o Rodrigo gostava de jogar mais do lado esquerdo, que era justamente o lado do Vaz, por ser esquerdo. Não é bem que o Vaz tinha tanta capacidade, eu lembro de uma situação no Vasco em 2016, cara, que eu botei o, o, o Vaz de. centroavante, eu lembro disso. E eu tomei uma vaia da torcida, eu falei, e olha só, eu acho, não sei se eu contei isso da outra não, vez. Não. Eu tava, a gente tava assim, cara, o Thales não tá bem. Só que a gente não tinha, o Leandro não tava machucado e o Thales não tava bem. E eu olhava assim pro banco e falei, porra, o que, que eu vou fazer, cara? A gente precisa mudar, a gente precisa realmente assim, mudar esse ataque e tal. E aí o Zinho começou a conversar com o Joelto, que era o meu preparador físico, que hoje é o meu auxiliar. E ele, o Zinho, falou assim: E o Joelto falou assim, porra, o vai jogar pra caraca na, no, no rachão que a gente faz? Ele joga pra caraca de centroavante. Vamos falar com o Jorginho? Aí, quando eles vieram falar, na hora eu falei: claro, é a nossa solução. Vamos botar o Vai, joga muito. Ele faz gols assim maravilhosos, sobe muito bem gols, bola aérea o tempo todo. Ele é muito bom na bola aérea, além de finalização fantástica. Falei: chama, mas olha só, a gente vai tomar uma vaia. Os caras vão me chamar de louco. Aí, quando levantou, a plaquinha lá que o 9 estava saindo e estava entrando o Vaz, uu, aquela coisa toda burro, burro, burro. E o Vaz foi fez o, fez o gol da permanência nossa na, na Copa do Brasil. E foi maravilhoso. E aí chamaram né, de Guardiola, aquela coisa toda. <laughs> mas foi um momento maravilhoso e da importância do Vaz e da importância do Rodrigo também. E por isso que o Rodrigo, o Rodrigo não gostava muito de jogar pelo lado esquerdo, mas acabou entendendo o quanto era importante ele pelo lado direito e o Vaz pelo lado esquerdo. Pra finalizar o Vasco, tu me deu um gancho bem legal, ele vai bebendo a água aí, porque assim, o Vasco, teve uma passagem no Vasco, ele acabou saindo do Vasco para o Flamengo, é, sujeito às chuvas e trovoada. Vou explicar a, a, minha, a minha argumentação. Ele fazia muitos gols, ele tinha uma bola longa absurda, ele tem muita facilidade para lançamento para bater na bola, mas defensivamente ele acabava cometendo alguns equívocos e a torcida pegava às vezes um pouquinho. E no tem pé uma dele. razão para isso. Eu falava com ele, eu chamava a atenção dele. Tá, você pode argumentar. E aí eu queria te perguntar o seguinte: o Vaz ele sempre foi muito refinado? Mas às vezes defensivamente ele deixava um pouco a desejar. Vi esse momento artilheiro e até de centroavante. Em algum momento houve um, não digo que uma orientação, mas um fazer refletir sobre talvez até a mudança de posição dele. Não digo de atacante, mas mudar para uma outra faixa do campo, porque ele reconhecidamente tem muita qualidade técnica. Uhum. E às vezes é até excesso de confiança, que ele confiava tanto na qualidade dele, de vez em quando essa qualidade dele acabava deixando algum vacilo a realidade é que o Vaz era um cara diferenciado tecnicamente. E eu falava isso para ele, eu falei: "Vaz, você precisa entender que você precisa estar o tempo todo focado e atento. O grande problema é que ele confiava demais na qualidade dele e várias as vezes naquela época não tinha a saída de bola da o tiro de meta, por exemplo, dentro da área que o jogador podia estar ali. Então, assim, é, o Vaz seria hoje um dos caras perfeitos para fazer isso, com saída longa, com saída é, média ali, ou simplesmente sair jogando, porque ele tem muita capacidade. O grande problema é que ele relaxava, ele achava que, que ele era muito melhor do que realmente ele era, principalmente como zagueiro. E eu falava para ele: você precisa entender, tem horas que você tem que jogar simples. Recebeu essa bola do Rodrigo pelo lado direito, aqui no, no lado esquerdo? simplesmente dá continuidade. Não tenta o tempo todo um passe aqui na vertical, porque muitas vezes não vai dar. Os caras vão interceptar essa bola e a gente vai ter problema. E outra, esteja atento, não dribla. Muitas vezes ele queria driblar o atacante. E várias as vezes que a gente perdia. Ele perdia uma bola e a gente passava sufoco. Coisa que a gente vê algumas equipes aí... As... A gente dá até, dá até arrepio. Isso foi dizer, motivo o motivo da briga todo. dele com o Rodrigo? Não, não foi, não foi o um motivo. Mas foi uma situação de, de xingamento, de xingou a mãe um do outro, uma coisa dessa, e aí acabou eles uhum. brigando, e se eu não me engano, ele xingou a mãe do Rodrigo, e a mãe do Rodrigo tinha falecido, ele também não sabia. E houve uma, uma, uhum. um, um desentendimento, e acabaram, graças a Deus, os caras acabaram se abraçando, e resolveram, e fomos campeões. Yeah. Mas o Vaz, ele precisava entender isso, que ele era um zagueiro. E ele, muitas das vezes, a gente chama o seguinte. A linguagem do futebol, como eu fui um atleta, muitas vezes o zagueiro precisa zaguear. E, e é simples, joga simples, não, não inventa. E muitas vezes ele queria dar de três dedos, ele queria fazer uma jogada mais, mais qualificada e não era extremamente necessário para aquilo. Ele simplesmente era dar um passe aqui para o lateral esquerdo, para o Júlio César, simplesmente dar segmento à jogada. Ele queria fazer sempre o diferente. Quando ele recebia essa bola do lado esquerdo, ele queria virar essa bola, queria já colocar em bola em profundidade calma, vamos trabalhar essa bola, então o Vaz ele era muito qualificado, e, e muitas vezes é, ele poderia sim, a tua pergunta é se assim, ele poderia jogar, sim, ele poderia ser um atacante, ele poderia ser um meio atacante, porque ele era um cara muito criativo, mas com certeza ele era muito importante para mim ali como zagueiro não, bacana, eu falo com carinho do Vasco eu, tive, eu trombei com ele no Outback outra vez aqui, eu tenho contato dele já o convidei para vir aqui, a tá esperando ele re regressar Aham. ao Rio, ele tá jogando fora do Rio, então ó, beijão tem muito carinho é, por você é, é, é dos dois ali, tanto ele quanto o Rodrigo um, um, um carinho especial formou uma zaga muito qualificada não, o Rodrigo eu falo com ele também com frequência criou o canal clássico agora inclusive, beijão pra ele lá, tamo junto agora Jorginho, pegando o último gancho do Rodrigo porque eu já vi você falando sobre um, um, um entreveiro dele com Douglas Luiz e não sei se você teve a oportunidade de ver a carta aberta que o Douglas Luiz publicou recentemente na entrevista que ele deu para a ESPN e a história hum. de vida desse moleque é surreal da comunidade que ele veio a dificuldade que ele Exatamente. tinha é, a dificuldade que ele tinha inclusive para treinar e ele é extremamente grato ao Vasco porque o Vasco poderia muito bem, cara, tu tá conseguindo vir treinar, problema é teu, vai embora, vai pro outro canto. E ele fala que no Vasco foi acolhido, entenderam a dificuldade que ele tinha. E eu recebi aqui o Álvaro Miranda, que porra era quem comandava a base brilhantemente. Uhum. Muito e, bem, muito bem. E, muito me bom trabalho do e me surpreendeu ouvir da boca do Álvaro que nem eles que trabalhavam na base. Imaginavam e vinham esse potencial todo do DG. Uhum. Via-se muito potencial no Evander, via-se muito potencial no Matheus Vital e algum outro jogador de mais uhum. badalado, mas o Evander, o, o Douglas nunca teve essa importância toda, uhum. digamos assim, na base. Mas foi tu que o convocou, o chamou. O que que o Douglas Luiz te chamou a atenção, como treinador no uhum. profissional, que talvez nem a galera da base tinha todo uhum. esse olhar para ele. Então, a gente recebeu três jogadores é, da base, né? Em 2016. É, Evander, Andrei e, e o Pet. Né? O Vidal, ele não gosta de mais chamar de Pet. É, e... Só que eu gostava muito de fazer um trabalho, sempre que. O Vasco a gente tinha vários jogadores, tinha muitos jogadores. Mas eu gostava muito de fazer sempre um trabalho com a base. né Jogou o time principal. O time reserva nosso, para a gente dar um, uma, uma qualidade para eles, a nível de jogo mesmo, a gente queria fazer quase que um jogo, mas alguém que respeitasse é, os profissionais. E a base é a melhor coisa que tem. Então, ao mesmo tempo, eu tô observando a base. E aí, vendo o trabalho, vendo ali o coletivo, eu chamei o Zinho, chamei o Joelto e falei: cara, dá uma olhada nesse moleque aqui esse moleque joga demais e eu tava com essa situação do Júlio dos Santos Júlio dos Santos muito bom jogador um jogador é, muito equilibrado né tecnicamente defensivamente bom mas eu acho que ele poderia criar mais porque ofensivamente ele poderia chutar finalizar de fora da área ele finalizava muito pouco pisava muito pouco na área ele era um jogador como ele era grandão ele era mais pesado e eu precisava de um jogador com mais dinâmica de jogo realmente um jogador mais leve e isso que me chamou a atenção. Eu tô vendo no treinamento um moleque vai em velocidade, conduzindo essa bola, fazendo uma transição ofensiva em velocidade, finalizando de fora da área. Eu falei, oh, cara, esse moleque joga como Evander, joga como Vidal, ele tem muita capacidade, vamos trazer esse menino. Aí perguntei, na época, lá eu esqueci lá, é, o treinador da treinador da base lá, eu esqueci o nome dele. Puxa, ele era até sobrinho do, do, do professor. Marcos Alexandre... Não, não, não. Daqui a pouco eu vou lembrar. Tá. A gente vai conversando eu vou lembrar o nome dele. E aí ele falou, professor, eu tô aqui para te servir. A gente tá aqui para servir o profissional. Eu falei, legal, vou pegar. Vou te desfalcar. Ele falou, não, não, vai me desfalcar não, vai me ajudar aqui, porque isso é muito bom para mim. Levei o um menino e foi o que deu. E... Mesmo o Eurico falando, não, mas o Júlio dos Santos. <laughs> falei, pode ter certeza. E o primeiro jogo dele ele faz um golaço de fora da Conto área. Vila Nova, um balaço né? de fora da área. Nós perdemos esse jogo, mas ele fez um golaço de fora da área. E eu falei, cara, esse moleque realmente vai chegar à seleção. E é muito bom. E o que você falou né sobre a vida dele, que ele veio de comunidade. Eu vim de comunidade. E uma vez eu cheguei para ele, eu falei, não se intimide. Saiba que assim como... Você, né, você tá vindo de comunidade, eu vim de comunidade, e ninguém acreditava em mim. Meu apelido era gigante, porque eu era menorzinho da equipe. E eu era muito magrinho, mas muito magrinho. E assim, me colocar tanto que o meu, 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 meu treinador, meu Djalma, falou assim: não, zagueiro você não tem condição, que eu fui como zagueiro. Ele falou: não, vai para lateral. E assim, várias vezes peguei laterais de velocidade, laterais fortes, inclusive, mas não me intimidava de jeito nenhum e eu falei para ele não se intimide tá muito bem você joga muito e eu tenho certeza absoluta que você vai tu vai vencer então não fica nessa onda ah que você veio de comunidade chega aqui fica à vontade ele se sentiu muita vontade a rapaziada abraçou ele e ele foi muito bem com a gente eu fico muito feliz de ver o Douglas nessa situação que ele está hoje e de personalidade né muito forte eu... ao ponto de chegar é, exatamente o Rodrigo foi numa, num treino que a gente foi fazer Lá em Pinheiral, que a gente estava fazendo na semana no jogo contra o Botafogo, na, na realidade, na semana final do jogo contra. O jogo de final foi quando vitória, que é o jogo de acesso nosso. Ele. O Rodrigo foi e tentou intimidar ele. Ô moleque e tal. Tipo, vou te pegar e tal. Eu falei, o quê? Rapaz. Eu... Ele falou, literalmente, eu te meto a porra. E, foi, e, e no, assim, foi encarando ele. E aí a gente separou, é claro, não ia deixar, porque ele também é bem mais velho, provavelmente né, o Rodrigo poderia, mas era um moleque que não ia assim, não botava galho dentro, como a gente fala, não, nas, nas comunidades, não botava galho dentro, não, ele ia dentro dele, entendeu? Então essa personalidade dele foi fundamental para que ele realmente chegasse aonde ele chegou. Jorginho, meu canal, ele surge, o canal do Vasco, em 2019. Inicialmente em abril eu e mais dois amigos a gente falava dos quatro grandes do Rio mais do, da, da, do futebol europeu e a partir de agosto de 2019 é que eu começo a falar só de Vasco uhum. com a saída desses dois amigos por isso que o futebolasso não tem nada a ver com o um nome alusivo ao Vasco uhum. e o podcast é um, um projeto à parte que a gente fala dos quatro grandes do Rio uhum. uma das primeiras notícias de Vasco de Vasco que eu dei no canal que eu me lembro ali no meados de 2019 e aquilo me arrebentou o coração. Foi o falecimento do Thales. E eu queria te ouvir, já que uhum. a gente pegou um gancho de um menino da base, vamos falar de outro. Uhum. Fala pra gente como foi a trabalhar com o Thales. Quem era o Thales? Thales Penha, né? O Tales Magno, de repente, quem tá confundindo aí em casa. E se era. Evitável aquela situação, dava para ter detectado, vocês acham? Não, pelo amor de Deus, não confundam, tô dizendo que alguém tem culpa pelo que aconteceu, uhum. mas era algo que quem trabalhou com ele podia ter de repente ter insistido um pouco mais e uhum. talvez desatento, focado com o time, com outras coisas, passou despercebido? Fala pra gente a experiência do trabalho não. com o Tales. Meia, a morte do, do Thales foi, foi bem dolorosa, claro, pra família dele, né com certeza os pais. Sentem dor até hoje, mas para mim especificamente, porque a gente tava numa, numa folga e eu estendi essa folga. A gente voltaria a treinar no sábado e eu estendi essa folga sábado e domingo para ele se apresentar na segunda-feira. Todos se apresentarem na segunda-feira e ele morreu no sábado. Então dói, dói porque era um. Um menino com um coração maravilhoso. No um período de Vasco, a gente conversava muito com ele, batia muito papo com ele. Falava, cara, você precisa entender é, com quem você anda. Cuidado. Aí ele falava, não, são meus primos e tal. Mas... Era uma pessoa, assim, muitas vezes, não estou dizendo os primos dele, mas assim, muitas vezes ele, ele, ele realmente, assim, as companhias dele não eram boas. E nesse período que ele era meu jogador na Ponte Preta, né, que eu estava lá na Ponte Preta lá. É, a gente conversou com ele várias vezes. Eu falei, cara, pelo amor de Deus, não se envolva com, com tráfico, não não entenda, eu falei para ele, Thales, eu venho de comunidade. Quando eu chego na minha comunidade, todo mundo me respeita. Eles não me respeitam apenas porque eu desenvolvo um trabalho social lá hoje. Mas todo mundo conhece quem eu sou, sabe? Eu não me envolvi com nada. Não fumei maconha, não cheirei cocaína, não fiquei envolvido com os caras. Não fiquei. Você pode ter amizade com a rapaziada da tua comunidade, inclusive com os caras. Do comando ali, não sei qual é o comando da área dele, mas eu falava para ele: pelo amor de Deus, entenda, você precisa sair dessa comunidade, você não pode mais ficar lá, ter amizade o tempo todo lá, porque, cara, você tá num, num outro mundo hoje, uma outra vida. Então você pode ir lá, mas você não tem que ficar, por exemplo, na garupa de um bandido, você não pode ficar de jeito nenhum, ter a se aprofundar na amizade com. Com os caras, você pode ser amigo e respeitar esse tipo de amizade, mas você não pode mais caminhar com os caras. Eu cansei de falar isso com o Tales. O o meu auxiliar, que era meu preparador físico, ele cansou de falar isso com o Tales. Mas infelizmente, é, eu lembro que eu falei com, com o primo dele no dia do enterro. E ele falou assim: Jorge, ele estava comigo, cara. Ele estava jogando comigo é, do menor. Quando deu três horas da manhã, se eu não me engano três horas da manhã ele falou assim eu vou lá ver como é que tá o baile que era o baile funk e ele foi lá e foi o que aconteceu a gente sinceramente não sabe todo mundo diz que ele sofreu um acidente espero que seja né que tenha sido realmente isso mas a gente não sabe o que aconteceu né então assim poderia sim ter sido evitado mas por ele mesmo eu tenho certeza que os pais fizeram de tudo que aqueles que estavam ao redor dele fizeram de tudo. Nós, que éramos profissionais, cansamos de, de falar com o Tales, de, de dar bons conselhos para ele, mas infelizmente a gente não conseguiu ter um acompanhamento de perto realmente ali diariamente. Eu conversava muito com ele, tinha chamado ele uma vez, a gente chamou ele para almoçar, ele almoçou com a gente, conversamos justamente tudo isso com ele, mas infelizmente ele veio a falecer e é uma, foi uma perda muito grande, porque a gente era muito próximo, e não. principalmente por essa situação, de eu, de eu ter estendido essa folga, isso dói muito, dói muito. não E o Thales ele é um menino que a torcida do Vasco até hoje tem um carinho muito grande por ele, não só apenas pela importância dos gols uhum. contra o Ceará na, na, no acesso do Vasco em 2016, mas pela figura mesmo, a galera até carinhosamente chamava ele de Balotales é, era um querido e eu queria te ouvir, é, como treinador, voltando agora para passagem do Vasco, por que, que o Thales tinha problema com peso? Inclusive, é verídico a história de que o Vasco teve uma época que meio que é, internou entre aspas ele no hotel e ele foi obrigado a ficar trancado é no hotel lá. É verdade. Ele era o quê? Era igual o, o, o Valtinho, ele comia traqueira. Né? É era o dele? grande problema é que a gente cuidava dele, só que ele chegava no quarto e comia biscoito, pô. Era é, biscoito <risos> mesmo? <risos> Bolachas, né, para os paulistas. Paulista. <laughs> ele era isso, ele não se, não se cuidava. E quando ele saía, quando voltava para casa, provavelmente ele, ele tinha uma alimentação diferente. Ele tinha problema com peso, tantos, tanto que quando ele, ele, ele se cuidava, nesse momento de final de campeonato, no acesso nosso, foi o período que ele, que ele ficou literalmente assim. Internado dentro, dentro do hotel e com cuidado maior. Porque ali ele ficou fininho, ele ficou voando, estava muito bem, e ele foi decisivo no jogo final. Pode contar pra gente se é que você conseguiu entender por que foi o motivo do choro dele pelo pelo gol. Porque se você conseguir puxar na memória, quando ele faz o gol da, da, da virada, que ele arranca a camisa. Lembra até um pouco o gol do Bernardo contra o Fluminense? Uhum. Ele desaba a chorar, arranca a camisa e cai. Ali tinha alguma questão particular envolvida também, ou era meramente emoção do jogo? Questão do jogo, né? Uma é que ele entrou no jogo, né? E, e outra é que é uma emoção muito grande. Cara, a torcida do Vasco é literalmente apaixonante, é realmente uma torcida que eu, que eu guardo no coração, né? Eu, tipo, venho de família Vascaína, eu sei que o meu pai amava, eu quantas vezes vi meu pai vendo jogos do Vasco, né? E... e... Emocionado ali, então é, eu tive o privilégio de jogar no Vasco, ser campeão como jogador, ser campeão como treinador, o último título é nosso lá, 2016. Então, assim, essa alegria dele foi com a explosão do momento, porque foi muita pressão. Eu lembro que a gente entrou no vestiário, cara, o Eurico Miranda, assim, ele tava assim, literalmente assim, ó. Assim, ó, alívio dele, porque ele sabia. O Quão importante era subir para a primeira divisão e o Thales sabia disso e estava em, em cima daquele jovem, né, que era muito cobrado. Você imagina, né? Tempo todo sendo cobrado por peso, tempo todo sendo cobrado por por, com quem você está andando, com o familiar que você está andando, com os amigos, para um jovem assim que de repente vem de uma comunidade e se vê com uma situação financeira privilegiada, de repente, né, de uma hora para outra, para ele entender tudo isso é difícil. E eu entendo a situação dele porque eu também vivi esse momento. Se não fosse literalmente Deus na minha vida se Deus não tivesse mudado meu coração e eu tivesse encontrado a mulher mais maravilhosa da minha vida, que a minha esposa hoje é Cristina, né? que essa mulher mudou o meu foco completamente junto com a palavra de Deus que entrou no meu coração, cara, eu teria uma vida totalmente diferente hoje. É... Com certeza eu não estaria casado, eu estaria com uma vida muito, muito diferente. É, eu sei que eu, eu era bem profissional, mas provavelmente eu teria me perdido com toda essa fama. E a palavra de Deus entrou no meu coração e mudou completamente a minha vida. Eu, eu tive foco, foco em família, foco na Cristina, que na época era minha, minha namorada, e hoje minha esposa. Nós estamos juntos há vamos para 43 anos, juntos, com 36 anos de casado. É né? uma alegria muito grande. Então, quem dera se o, se o Tares tivesse realmente conhecido né? o que eu conheci. E o Thales tinha uma pressão muito grande em cima dele à época, porque ele era o centroavante da seleção brasileira sub-20. Sim. E ele era cotado como da geração que estava chegando o futuro camisa 9 da seleção brasileira. É e infelizmente, por questões de extracampo, ele não conseguiu atingir Todo o potencial que ele tinha. Cabeceava muito bem, era muito forte, batia direito, esquerdo. Ele jogou muito comigo na Ponte Preta. Muito, muito. Impressionante. A qualidade dele era absurda, isso. Finalização. Os caras batiam nele, parecia que estava batendo uma pedra. Batia e caía zagueiro. Ele, ele era muito forte, muito diferente nesse sentido. Queria te ouvir, Jorginho. Eu entrevist... Tive a oportunidade de entrevistar o um Andrezinho no CT do Nova Iguaçu, começo de 2020. Uhum. Fiz uma entrevista curta com ele lá. E a época eu perguntei ele sobre o que você falou durante o episódio aqui, que era a questão dos clássicos com o Flamengo. Uhum. E aí eu falei, vocês tinham convicção de que naquela geração de vocês ia cair essa maldição de o Vasco pega o Flamengo na final é vice? E aí eu vou te soltar uma aspa dele aqui, e aí você complementa ele cara a gente era seco para pegar os caras na final <laughs> é verdade, mas eles é só pegavam a gente na semifinal é, que é. teve um em 2016 a gente tira eles na Taça Sim. Guanabara na Taça Rio e na Copa do Brasil é elimina eles três vezes mas na final mesmo eles não pegavam a gente e eu queria te ouvir é, vocês tinham esse sentimento e agora eu quero te fazer uma pergunta especificamente sobre o clássico também Jorge que é o seguinte eu percebo que quando vai ter um Flamengo e Vasco a impressão que eu tenho de fora é que o Vasco vai muito mais pesado para esse jogo do que o Flamengo, porque tô equivocado? Tô equivocado. É tô porque equivocado. Eu tenho vivido dos dois lados. Sim. Então, mais <laughs> é que eu vejo o Flamengo sempre em finais tendo vantagem contra uhum. o Vasco, eu queria te ouvir a respeito disso. Quem falou que ele era doido para pegar o Flamengo na final, uhum. mas acabava não pegando. Então, é, a realidade é que os dois lados há um respeito muito grande e um temor muito grande dos dois lados. É claro que, em alguns momentos, você pode perceber é, que mesmo uma equipe... Hoje, por exemplo, vamos supor que o Vasco fosse para a final com o Flamengo. Pode ter certeza que é 50%, 50%. Por quê? Porque os dois se respeitam. É uma rivalidade tão grande e, e um temor tão grande um do outro. Mesmo o Flamengo, com uma equipe que é absurdamente qualificada... Com jogadores a nível de Arrascaeta. Ah, tem o pai, mas o Arrascaeta bem na frente, né? E mais jovem também. É... Então, só que há um respeito muito grande dos dois lados. Mesmo que haja uma diferença ah, de investimento e tal, há um respeito do lado de lá, porque eu joguei do lado de lá durante cinco anos e eu sabia o quão respeito a gente tinha com o Vasco. E a mesma coisa do lado de cá. Né, do lado do Vasco, é, o respeito é muito grande com o Flamengo. Mas nessa geração de 2016, cara, a gente, a gente estava torcendo para acontecer de ter uma final, justamente porque a gente tinha um time muito experiente e a gente tinha convicção de que a gente assim, a gente não ia perder. A gente estava muito bem os jogos contra o Flamengo. A gente irritava os caras jogar contra o Flamengo e ter posse de bola. Você mata com o Flamengo e era o que a gente fazia eu falava para eles eu quero a posse de bola eu quero que a gente fique com a bola então nosso time era uma toqueira muito grande o time de 2016 por pela qualidade todos os jogadores tinham extrema qualidade então é, mas o respeito é dos dois lados pode ter certeza disso o Rodrigo era fundamental nesse clássico muito, e o muito. Guerreiro saiu do Flamengo sem fazer um gol no Vasco é, é, isso, porque isso. ele também é assim: Ele, o guerreiro ficava nervoso com o Rodrigo e ele perturbava, eu vou falar, perturba mesmo. <laughs> tem que perturbar mesmo, ele tem que se sentir incomodado, ele não pode se sentir à vontade contigo. E era o que ele fazia: ele era um cara chato, aquele cara que não tinha var. então de vez em quando perturbava, dava aquela entradinha, biquinho no tornozelo e tal. Ele perturbava o tempo todo o guerreiro para que ele não cons conseguisse realmente desenvolver um bom trabalho agora, um dos jogos uma, uma narração, eu tive a oportunidade de, de botar a narração para o mesmo ouvir sentado comigo aqui na mesa no outro estúdio um dos meus primeiros convidados foi o Penido uhum. e uma narração que me ah, carrega a água do Jorginho por favor uma das narrações que me chamou a atenção do, do Penido foi no Vasco 2 é, Flamengo zero acho que em Manaus ou Brasília que tem um lance que o Riasco rabisca o... o... Coisa linda. Pra dentro, pra fora, pra dentro, pra fora, O zagueiro César Martins, né? César Martins. Que ele até põe, tem um uhum. lance que ele bota a mão na bola. E a, a, a narração uhum. do pelinho era: fez de gato, sapato e cara de gato. <laughs> aí tem um bate-rebate. O um Andrezinho de fora da área dá aquele dele e faz o gol. Uhum. E aí, nesse jogo, ele fica marcado, o Jorge, pelo dia lá que o Wallace, zagueiro do Flamengo, abandona as crianças, sai correndo e finca a bandeira no meio do Isso. campo. Conta pra gente, bastidores ali de, de, desse dessa situação, aquilo motivou vocês. Eu, como é que foi aquilo? aquilo ali foi, foi, quer dizer, ele, parecia que, que ele estava assim dando a, a cartada final, né? aquele checkmate. mate quando ele fincou ali, aí eu chamei os jogadores. a gente reuniu, eu falei ó, olha lá o que estão fazendo. eles estão literalmente se cagando de medo ao ponto de fazer isso. Então, vocês precisam entender, nós vamos arrebentar com esses caras. Vamos ganhar esse jogo, e aí sim, no final, a gente vai lá no meio e a gente vai saudar nossa torcida com a nossa vitória. E não deu outra. Não, ali foi um gesto de desespero. Muito. Não sei se você lembra a comemoração. Ele, ele quis demonstrar um, uma, uma coisa que não não estava dentro do coração dos caras, pode ter certeza, mas estava dentro do nosso. Aquele grupo era muito forte muito forte. Ele fica a bandeira no campo. Aí eu lembro do Rodrigo comemorando na câmera quando acaba o jogo. Aqui não, não vai ficar a bandeira não. Aqui é Vasco. Foi, foi bem bom. legal essa chamada do Rodrigo. Jorginho, vamos pular agora pra 2018. Uhum. Você teve uma passagem incrível em 2015 e 2016, campeão carioca invicto. Uhum. 2022, você subiu o time, no momento que muita gente já estava desacreditando. Mas a passagem de 2018 foi tão esquisita, foi tão uhum. relâmpago, que muita gente talvez nem lembre. Uhum. Foram 10 jogos. Foi, eu acho que um pouquinho mais, mas foi muito rápido. Salve, não foram 10 é. jogos. Naquele período, inclusive, teve a eliminação para a LDU. O Thiago Galhardo, Sim. o Leandro Castan teve aqui e comentou um pouco sobre o Thiago Galhardo, eu queria te perguntar, vou me estender muito sobre o 2018. Tem uma mágoa no teu coração sobre aquela passagem, do jeito que foi? Foi muito rápido? Não, não tem mágoa. A gente lamenta muito uh, o que aconteceu, a forma... Eu saí num jogo perdendo pro Palmeiras, é... Claro, houveram erros, de repente... Um... É, em algum momento ali, mas assim, mágoa de forma nenhuma com, com o Vasco, com a diretoria, de jeito nenhum. Mas as coisas realmente não aconteceram como, como a gente imaginava. Eu creio que todo treinador ele precisa de um tempo, né? Para que ele possa realmente desenvolver a sua metodologia de trabalho, seu sistema de jogo. E foi muito rápido, as coisas não aconteceram como a gente esperava e infelizmente... Fui mandado embora. Foi, foi foi um dia muito triste para mim. Eu lembro eles indo na, lá em casa, lá, e para tomar tomando essa decisão. Mas encarei como, como a, acontece muitas vezes aqui no Brasil, que os resultados realmente determinam. E eu fico feliz de ter retornado ao Vasco, aí sim, para 10 jogos. É, ela foi 10, aí sim foram os 10 jogos, né? E, e ter subido o Vasco, e por outro lado. Eu, a gente se entristece também porque eu esperava um reconhecimento ou uma gratidão por ter assumido o Vasco num momento muito delicado. O Vasco estava caindo de produção, estava todo mundo vendo. É... eu não lembro quem tinha saído, quem era o treinador antes, mas o Emílio que tava como Dois era o Zé Ricardo. É o Zé, Zé Ricardo, Ricardo, o Emílio fica de inter... não. Zé não Ricardo, foi... Maurício de Souza, Maurício, Emílio, Interini. Ter... É, Maurício e depois o Emílio. E aí as coisas não estavam caminhando bem, a equipe caindo de produção. E você chegar para pagar fogo em 10 jogos, eu lembro que o Vasco fez é, contato com dois excelentes treinadores. E os caras não quiseram vir. E eu assumi. Eu lembro até hoje que falei: o Vasco para mim é uma convocação. Pô, Chega no final do campeonato, mesmo o time não jogando lá um futebol bonito, mas assim, era o que a gente tinha. O elenco era extremamente, sabe, de um nível médio mesmo. É, então, assim, a gente, eu sou muito grato aquele grupo, a gente ter subido com aquele grupo. Os jogadores foram muito importantes. A gente conseguiu recuperar, por exemplo, o Edmar. A torcida odiava o Edmar, vaiando o Edmar o tempo todo. Eu e o Nenê fizemos um trabalho importante naquele jogo, principalmente contra. Foi uh, contra o Criciúma, se eu não me engano, que a gente Olha, ganhou. Tiro o é, Edmar! E o Edmar no jogo e, e conseguiu começar a aplaudir o Edmar. O Edmar jogou pra caramba naquele jogo e a gente conseguiu vencer. Foi um jogo importantíssimo. Então, assim, a gente conseguiu levar o Vasco a, ao, ao, ao acesso e, pô, vai pro outro ano. Vira o ano e simplesmente ah, vamos mudar tudo, né? Eu esperava sinceramente uma mudança de comportamento deles. Falar, vamos dar tempo porque vai realmente contra fazer contratações. Eu não contratei nenhum jogador daquela daquele, daquela época, não podia nem contratar mais para os últimos dez jogos. Então, consegui o objetivo que era o que eles haviam me pedido e conseguimos o objetivo. E foi o que eu falei para Paulo Brax, né? Você provavelmente vai receber o Paulo Brax. Fala, eu pode ele, pode confirmar isso. Falei, cara. Me dá o carioca, só o carioca. Eu só quero só quatro meses de trabalho aí, que é até abril, início de maio, para poder desenvolver um trabalho com uma boa contratação. Falou, ah, 777 determinou, quer mudar e tal. Eu falei, tudo bem, beleza. Aconteceu o que aconteceu, com 16 contratações, se eu não me engano, na época do Barbieri, a coisa não aconteceu. Veio Ramon Dias, fez um bom trabalho, um excelente trabalho. É, é, Permanecendo com a equipe na primeira divisão, mas assim, pô, com 16 contratações e com mais seis contratações que ele teve ano passado, eu poderia ter feito com certeza um bom trabalho. Diminui um pouquinho o ar pra gente aí. É... Essa camiseta, né, meu garoto? Ah, eu, geralmente, tá eu free, vem... não? não, eu tô, tô legal. Tá, ah, então pode... Não, eu não, tô pode, diminuir, pode diminuir. Pode diminuir que tá um pouquinho geladinho. Ah, mas, mas eu te eu vi vendo. com a mãozinha tá meio rugadinha, né, <laughs> Eu tô de boa. Eu tô acostumado já. Só dar uma passada no chat rapidinho, então a pergunta do Gabriel Sabará. É, um abraço, irmão. Obrigado aí pela tua interação. Pergunta pro Jorginho se o Vasco atrapalhou o Figueiredo. É, até bom que eu elenco de 2022. Pois com o Jorginho ele rendeu bem. Mas o Vasco só faltou colocar ele de zagueiro, que jogou de lateral, jogou de volante. Comenta um pouco aí, na opinião do Gabriel, uhum. se o Vasco o atrapalhou colocando em várias posições e não jogando na dele. Não, eu acho que um jogador que é um Coringa, um jogador que tem a possibilidade de jogar em algumas posições, ao ponto dele ser convocado para a seleção sub-20. Ele é um jogador muito importante, ao meu ver, eu não emprestaria o Figueiredo. Quando eu vi o jogo passado, o jogo lá, contra o Nova Iguaçu, sem um jogador da base, nem no banco e com algumas contratações com jogadores de 20, 21 anos de idade, 22 anos de idade, cara, sinceramente, eu discordo completamente dessa filosofia de trabalho. O Figueiredo podia estar aqui, eu sei, não sei se o Marlon, né? Não foi vendido. O Marlon, vendido, o PEC vendido. Edinaldo então, assim, vendido. Edinaldo Edinal, é, vendido. Então, assim, mas mesmo assim, com certeza, eu não estou acompanhando a base do Vasco, não tenho nem condições de acompanhar a base do Vasco, mas, assim, tem jogadores ali de qualidade que poderiam estar no profissional. Mas, é, essa filosofia de trabalho, só de pegar e de comprar jogadores de fora e tal, você não consegue formar uma, uma grande equipe sem a base. Você precisa de uma base, precisa de algum tempo de trabalho, naturalmente, para que você possa formar uma grande equipe. Então, assim, o Figueiredo poderia estar. O nível que eu vi o Vasco jogando, o Figueiredo seria muito útil. E o Figueiredo jogou comigo de centroavante, jogou comigo de, de, de extrema ali, jogou de ponta, e jogou de lateral, e jogou muito de lateral. É ele eu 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 jogo jogou do ele jogou com o Barbieri de volante. Eu não gostava, assim, eu pelo menos não testei ele de volante, porque eu acho que ele não, não, não realmente renderia bem por dentro, até mesmo como centroavante, eu achava que ele não renderia. Ele rendia mais comigo de, jogando de lado, ou seja, de extremo, ou de lateral. Eu tive. hoje te contar um bastidor aqui, um off. Uma vez no CT, a gente por frequentar, fazer um trabalho um tempo. Às vezes, quando o jogador dá uma abertura, alguns a gente se segue mutuamente uhum. em rede social. Falei, Figueiredo, tu vai ficar chateado comigo, não? posso ser... Se você me permitir, posso te dar um conselho? Fala igual minha mãe. Se você achar que faz sentido, tu absorve. Se tu achar que eu falhei a dinheiro tu deixa eu entrar aqui, descarta e joga fora. Uhum. Mas. Te fazer aqui uma sugestão. O que, que você acha de talvez pensar em mudar de posição e virar efetivamente um lateral? E eu dei para ele os meus argumentos. Na minha visão, eu acho que a posição mais carente do futebol mundial. Não tô falando de Brasil, não, do uhum. mundo uhum. são as laterais uhum. seja direito ou a esquerda. Ele tem muita força, ele tem muita facilidade para bater na bola. Uhum. Os cruzamentos dele contra o Operário, inclusive, que resultam na virada no gol Teixeira de uhum. cabeça, é piada. Ele é um jogador que gosta de atacar o espaço. Ele não é frouxo pra marcar, muito pelo contrário. Uhum. E como atacante, eu sinto falta, às vezes, um pouco mais do refino, de ser mais decisivo no terço final. O uhum. que, que tu acha, de repente, de. Não tô dizendo que tu, tu vai me ouvir agora, tu vai uhum. mudar de posição, mas pelo menos de refletir sobre o tema. Ele me respondeu e falou: pô, Diego, tu não tá viajando, não. Eu tô pensando sim uhum. nisso. Cheguei a pensar aqui com, a, com, a, com o meu staff e tal. É, é algo que tá no radar. A gente uhum. tá pensando. Ele me respondeu curto e te encerrou ali. Agradeci por ele ter me ouvido. E, e bola pra frente. Eu não vi ele mais jogando de lateral. Não sei se talvez quem cuida do staff pensou na questão de mercado. Um lateral vale menos economicamente do que, do que um, um pô, mas atacante. hoje, é do jeito que tá. Tão difícil de ter um lateral, eu acho que ele vai valer muito. Né? Mas aí eu penso, é melhor tu ser o, o, o lateral de ponta ou talvez o um, um atacante médio ou medíocre, sei lá. Medíocre eu disse mediano, pelo amor de Deus, me interpreta mal. Tu acha que realmente faz sentido essa questão dele mudar para todo, lateral? Todo sentido. Eu fui lateral, então eu posso falar um pouquinho de lateral. O Figueiredo é um grande lateral, porque ele tem. Tudo que um lateral, todas as virtudes que um bom lateral precisa, ele tem. Primeiro, que ele é, ele é muito forte. Figueiredo é, é, é uma massa pura. Massa pura. Cruza muito bem, além de finalizar muito bem. Marca muito bem e outra. Tem uma impulsão absurda. Então, assim, e outra, não é um jogador que joga calado. Ele ele fala, ele, ele organiza o time o tempo todo. Porque um lateral, no momento que você está sendo atacado pelo lado esquerdo, ele, o lateral direito, ele precisa falar com o zagueiro e ele não fica calado. Ele é um cara que organiza, que fala e tal. Então, assim, ele tem tudo para ser um grande lateral. Se eu puder incentivá-lo e, e, e dar um conselho para ele, Figueiredo, vá sim para lateral. O último cara que eu falei isso, ele foi pentacampeão do mundo, que foi o Belete. No São Paulo, eu era o lateral do São Paulo. Eu fui contratado para jogar na lateral, mas eu falei, Belete, eu não aguento mais jogar de lateral fica na lateral, eu tenho certeza absoluta que você vai jogar muito, você é muito bom jogador, você é um volante mas que tu desce muito bem, que você, você sobe muito bem, você consegue você consegue cruzar muito bem, você finaliza muito bem de fora da área, você tem um excelente sentido de marcação cara, vai pra lateral, ele falou não, mas lá na lateral você fica muito isolado pega pouco na bola, eu falei, não entra nessa cara, tá um pouco lateral, você tá vendo aí a Copa do Mundo, tá chegando, quem é que tem Tá difícil, cara. Você vê que em 98 tava lá Cafu e Zé Carlos, estava com dificuldade de ter lateral, que eu ainda tinha ainda a possibilidade de ser convocado, mas eu tive uma fratura na perna esquerda, não pude ser convocado em 98. Falei, cara, vai, tô te falando, joga de lateral. Foi pra lateral, foi campeão do mundo junto com o Cafu ali, com a, com, com os pentas. Então, se o Figueiredo jogar de lateral, ele tem todas as todas as condições, é, tudo que um lateral precisa, ele tem. Todas as virtudes de um lateral ele tem, e eu tenho certeza que ele vai se dar muito bem, ele é forte, ele é rápido, ele finaliza muito bem, ele vai fazer, vai ser um lateral justamente moderno, ele vai conseguir jogar, tipo o um jogo apoiado, que hoje você tem um espaço muito menor para se jogar, aproximadamente 30 metros, como aquele jogo em velocidade. Se precisar de sair numa transição, por exemplo, se jogar com três zagueiros, ele pode ser um ala facilmente, porque ele tem muita capacidade de jogar pelo lado. E recompõe bastante. E o que eu gosto do Figueiredo é que ele não é frouxo. Isso é uma virtude muito grande dele. Ele, é, ele vai para dentro, ele é pau pra toda a obra, ele não afina pra jogador. É, enfim. Ele tá emprestado? Tá. Tá emprestado. Com meia, né Opção de compra pro Curitiba. Ah, tem que Se bater as metas lá, é. o Curitiba pode comprar. Jorginho, 2022 eu recebi quase a galera toda aqui. Uhum. O Carlos Brasil veio aqui. Deixa eu lembrar mais quem que veio aqui enfim vou lembrar já eu conversei muito com o Carlos de Brasil aqui inclusive ele teve aqui o foi o primeiro convidado da gente no mês de março agora foi uhum. o último de fevereiro e a gente conversou muito sobre a dificuldade e do, do cenário que o Vasco tinha naquele ano uhum. e ele cita que em momento algum permitiu se falar no vestiário algo diferente de que o Vasco não ia subir eu falei cara quando tem a derrota fatídica para o Sampaio Correia... Dentro de São Januário, da forma que foi, se não arriaram o pneu, ele falou, cara, hora alguma. A gente tinha muita convicção Verdade. naquele acesso. Já a torcida, eu me incluo naquele bolo, eu já tinha entregue para pé. Eu falei, cara, Tinha não um gol de São Paulo, cai devagar um do Ituano lá. E tem a história que ele falou que pegou, pegando o exemplo da, da fincara de bandeira do Wallace no Flamengo e Vasco, ele fala que vazou, chegou até vocês, a galera do Ituano já com e ano série A e aquilo inclusive, foi inclusive antes de entrar antes no jogo antes de entrar no jogo alguns familiares passaram pela gente com Acho que a série A é logo ali então conta um pouco dessa garantia <laughs> dessa firmeza que vocês tinham que o time não ia cair e a tabela do Vasco inicialmente é, é. pauleira tem Grêmio hum. e Bahia se eu não me engano fora o Vasco hum. perde aquele gol do, do Thiago Rodrigues deu uma rateada ali sim, sim. perde dois anos virado foi três jogos, duas de... de cara de cinco primeiros jogos, foram três derrotas e duas vitórias. Sim, sim. E aí melhorou na, na, na perna final nas cinco, eu acho que o melhor aproveitamento. Cara, foi. O jogo, o jogo contra o Sampaio Corrêa aqui foi, foi muito difícil. Muito difícil porque tava tudo desenhando para gente ter um grande dia. Para você ter ideia, o, o gol que saiu foi uma jogada ensaiada nossa, a gente recebeu um profissional. Né? o inglês o, o inglês é, eu esqueci o nome dele eu, a gente, a gente, cara mas é um, um menino fantástico Pegou o nome eu dele. dei a oportunidade para ele para ele trabalhar e ele nos ajudou muito e aí nós conseguimos fazer um gol justamente com com uma jogada ensaiada que ele havia treinado e eu lembro que eu virei para onde ele estava e apontando para ele falei cara saiu o gol como a gente havia treinado e tal foi uma alegria tão grande e de repente a gente toma uma virada a gente consegue empatar e a gente toma de novo o terceiro gol e para o último jogo foi foi um clima realmente muito difícil mas é isso eu acho que quando você tem essa experiência e você já tem essa vivência você precisa virar a chave você precisa fazer com que os caras não duvidem e a, aquela reunião que nós tivemos dentro do vestiário mesmo a, chamei todo mundo veio fisioterapeuta roupeiro massagista médico todo mundo tava ali nossa psicóloga tava todo mundo ali dentro do vestiário, além de jogadores e comissão técnica e diretoria. E eu, eu conversando com os jogadores, veio uma coisa na minha cabeça, eu falei: "Não, eu não posso falar isso. Eu já fui muito julgado, né? Se as pessoas falam aí sobre sobre preconceitos. Você não tem ideia de que um cristão evangélico sofre de preconceitos dentro de campo, dentro da minha profissão, principalmente como treinador. Eu sofria na época como jogador, porque era uma época que tinham poucos atletas de Cristo e fui muito sacaneado, muito encarnado, mas me mantive firme. E graças a Deus eu pude levar hoje muitos. Tem o Bebeto, tem Zinho, tem tantos ex-atletas hoje que, graças a Deus, estão firmes com Deus e as suas famílias estão ali, estão, estão com as suas esposas firmes, fiéis. E isso não tem preço, não tem preço que as pessoas confundem. E eu fui muito julgado por ser um treinador cristão. Até hoje, para você ter ideia, quando eu fui pro Bahia em 2017, o presidente o Marcelo, depois ele ficou meu amigão. Ele falou assim: "Jorginho, você sabe como é que é, né? Bahia é de todos os santos. Pô, você é evangélico". Eu falei: "Presidente, o senhor tá contratando um treinador ou um pastor?" Ele falou, claro que é um treinador, eu falei, pois bem, o senhor vai me conhecer, o senhor vai ver que eu tenho total respeito a todas as religiões. Ele me chamou para ir numa, numa missa dentro do, do Bahia, católica, e eu fui com o maior prazer, se ele me chamasse para ir na Umbanda, na Quimbanda, eu iria, sem problema nenhum. Mas o dia que eu chamasse ele para ir numa célula minha, numa igreja, eu gostaria que ele viesse. E quando eu fui embora, fui mandado embora com três meses e pouco de trabalho, ele, eu falei para ele, pelo menos assim, pelo menos você conheceu o profissional e o homem Jorginho e o cristão Jorginho, que eu nunca, nunca, sinceramente, eu nunca peguei da minha plataforma de treinador para poder querer fazer ninguém evangélico ou cristão. E naquele dia. Eu estava falando para os jogadores o quanto é importante a gente não duvidar, da gente realmente acreditar no nosso potencial, da gente acreditar no nosso goleiro. Para mim, o Thiago falhou em dois gols. No primeiro gol, um chute de 30 metros, 30 e poucos metros, ele espalmou para dentro. O último gol era simplesmente ele fazer isso aqui. ó. Não precisava pular mais nada. Com a cabeçada lá atrás do Edmar, né, do, do atacante deles. Ele simplesmente... Era só levantar, só levantar as mãos assim e ele conseguia espalmar. E ele tentou fazer uma ponte. Eu falei, Tiago, para mim você falhou, mas nós não vamos falar sobre isso. E eu contei. Eu pedi permissão, falei, Paulo Brax, tá aqui Paulo Brax, o nosso, o Luiz, nosso CEO, falei, vocês me permitem aqui citar uma passagem da Bíblia? Mas porque tem tudo a ver, porque eu sei que todos eles, todos os jogadores do Vasco se reuniam para fazer orações e leitura da palavra de Deus, né, da Bíblia. E eu sei que eu vou contextualizar uma coisa aqui que para eles é muito natural. E eu contei a história da mulher adúltera. E eu preciso falar novamente aqui, contar essa história. Ah, e que é uma frase muito conhecida: aquele que não tem pecado atira a primeira pedra. A gente conhece isso, mas não conhece a história. Uma mulher foi pega em adultério e foi trazida até Jesus pelos religiosos da época, chamados fariseus. E eles queriam acusar Jesus de alguma coisa, estavam armando para Jesus. E eles falaram: Jesus, essa mulher foi pega em adultério e na lei de Moisés está escrito que se uma mulher pega em adultério ela precisa ser apedrejada ela precisa morrer na realidade o que que você diz? Jesus estava escrevendo no chão e continuou escrevendo no chão, como eles insistiram, eles insistiram. Jesus levantou, só levantou a cabeça e falou assim, aquele que não tem pecado atira a primeira pedra e aí, desde os mais velhos até os mais jovens religiosos, fariseus foram saindo, um por um e Jesus continuou escrevendo ali e ele olhou para a mulher e falou assim: mulher, ninguém te condenou. Ela falou assim, não. Ela, aí ele falou, nem eu te condeno, vai e não peques mais. E eu trouxe isso para a nossa realidade. O Tiago tinha falhado em dois gols. Eu falei, rapaziada, aquele que não falhou antes de tomarmos o gol, o nenê perdeu uma bola, bizonha no nosso campo de defesa, não precisava, o nenê podia automaticamente ter recuado essa bola e automaticamente a gente poderia ter não ter perdido essa bola. O lateral esquerdo deles recuperou essa bola, tomou essa bola do Nenê, conduziu e a nossa última linha de def defensiva recuou e ele chutou de fora e tomamos o gol. Então, todo quem não quem não falhou? O Nenê falhou, a nossa linha de defesa, a última linha de defesa, os nossos quatro homens e os nossos volantes falharam. E eu falei assim, quantas vezes o Thiago salvou esse time? Quantas vezes o Thiago foi importante para esse time? Então, pois bem, quem não falhou, que atire essa pedra no Thiago. Todo mundo assim, né? Cara, foi, cara, quase que todos os jogadores falaram: não, professor. O Thiago tem nos ajudado muito, o Thiago é muito importante para a gente, o Thiago tem, tem realmente feito grandes defesas e tal, e todos eles defenderam o Thiago. Então, aí eu falei: pois bem, Thiago. Você pode ter certeza, meu amigo, que você não vai falhar mais. Você vai agarrar muito. Eu falei, eu não quero sofrer, não. Eu não quero sofrer nesse jogo, não. Mas eu tenho certeza que você vai fazer grandes defesas. Você vai agarrar demais, porque você é um grande goleiro. No término do jogo, esse cara me deu um abraço depois do jogo, que não tem preço. Você levantar a moral de um, de um, de um, de um homem. Porque ali era, não era apenas o atleta, era o homem. Ele estava para baixo. Ele falou, professor: você não tem ideia do levante que você me deu, do, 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 realmente assim, da força que você me deu. Você me, me levantou psicologicamente, que eu estava completamente abalado, completamente abatido. E você demonstrou para mim, na frente de todos os meus companheiros, o quão importante eu era. E aí aquilo ali não teve preço. E foi maravilhoso ver o Thiago fazendo... Ele fez uma defesa do Banks, meu amigo. Igual o Banks lá. Ele fechou lá. o gol ele ele o Ele fechou o gol. E a gente com um a mais. Boa parte do tempo depois a gente teve o André expulso, né? É, e a gente te... tava com, com um a mais. E, e ele garrou demais, demais. E eu fiquei muito feliz com isso. Então são os... coisas dos bastidores que... Na nossa vivência, na nossa experiência, a gente consegue passar isso para os jogadores. E foi maravilhoso. A gente vê os jogadores defendendo ele e ele garrando muito, a gente conseguindo uh, o acesso. E a gente tem um cachorro chamado Acesso. para quem não sabe, nós temos um cachorro chamado Acesso, que foi encontrado ali na cidade de Deus, na curvinha, antes de chegar no nosso CT, no CT, no nosso não, né? No CT do Vasco. É, e aí um cachorro. Meu, meu auxiliar técnico e o, e o Bebeto, que era o meu nariz de desempenho, encontraram esse cachorro e falaram para uma daquelas pessoas viciadas que estavam ali, posso levar esse cachorro? Levou o cachorro, o cachorro hoje está lindo. E ele se chama Acesso. Era um cachorro todo machucado, <laughs> cheio de, de, de feridas. Totalmente, é uma história do VAR, cheio de ferida, com problemas. E aí a gente deu o nome dele de Acesso, porque a gente sabia. Isso aí foi dois meses antes do, do, da gente ter o Acesso. E o nome dele é Acesso. O nosso preparador físico, Galo, ficou com ele até hoje. ele está seguindo com ele na sua carreira lá e seguindo né, com ele na sua família. Cara, que história bacana. O nome do profissional inglês é Alex Kleppner. Alex, o Alex. Eu só não lembrava sabia. do primeiro nome, mas... Bom, era... bom, excelente profissional. Você um trabalha dia, Paulo, se eu tiver o um privilégio é... de trabalhar na Europa, pode ter certeza que eu trago ele. Boa, tá feito o convite aí, Alex. Um abração. Jorginho, eu queria que você me confirmasse ou não um bastidor aqui. Fique à uhum. vontade, pra, caso não queira não come, não confirmar. Eu recebi uma pessoa aqui que me, o Thiago Rodrigues tinha um problema com peso também. Uhum. E aí, uma da, falando de marketing, o Vasco gostava de umas camisas coloridas para goleiro. Não sei se você lembra, mas tinha Sim. uma camisa verde marca-texto, tinha uma azul e o... E o marca -texto. É, aquela verde <laughs> florescente. Aquela é. camisinha verde marca-texto ou verde florescente, como queira. Uhum. E aí, uma pessoa me, me confirmou que o Thiago não gostava das camisas, porque essas cores mais chamativas, digamos assim, tem goleiro que não gosta porque acha que marca muito pro atacante a posição do goleiro, então quanto mais escondido o uniforme para ele melhor. Mas o Thiago era mais pela questão da forma física, ele achava que o uniforme colorido não ajudava muito que ele tava com um pouquinho uhum. de problema de ganho de peso. Se é verdade, o Thiago teve mesmo um probleminha com o ganho de peso e teve tu ficou sabendo dessa história do uniforme? Na realidade, isso aconteceu provavelmente antes de eu chegar, porque uhum. eu já não sabia mais dessa situação, mas eu sabia da questão do peso. Que era algo que eu cobrava. Nós chamamos inclusive o Thiago para ter uma reunião com ele e conversamos com ele, com o Galo, que era o, que era o treinador de goleiros, é, e com o nosso preparador físico, Daniel, falando: Cara, você precisa entender. Cara, você é, você é muito bom goleiro, mas você vai ficar muito mais ágil. Você precisa realmente se cuidar, precisa ter cuidado com essa área, porque senão tu fica mais lento. E nessa situação, por exemplo, do, do gol que eu falei que ele espalmou para dentro, né, Ele já estava já bem melhor, bem melhor. Ele se cuidou muito no meu no meu período ali que foi de dois meses e meio mais ou menos. Então, é, provavelmente aconteceu isso. Ele tinha uma situação realmente um problema com peso, e mas ele, ele desde o momento que eu chamei a atenção dele, que eu cobrei dele, ele começou a se cuidar. E ele sabe muito bem que ele é muito bom goleiro e se ele se cuidar, automaticamente ele vai estar muito mais muito mais ágil, com a explosão dele vai ser muito melhor do que se ele tiver pesado. Você falou de, de a gente falou de qualidade técnica do Rafael Vaz aqui, e eu lembro que durante o seu período, se eu não tiver equivocado, teve um treino aberto Estou tentando lembrar se foi contigo ou se foi com o Barbieri. Foi contigo porque o Thiago Rodrigues não trabalhou com o Barbieri. Eu acho que foi na tua passagem. Uhum. Você teve treino aberto para imprensa? Tivemos. Então tivemos. foi. Nós, na realidade nós tivemos alguns treinos abertos. O que eu fazia? É, pra, eu tenho que atender, né? Os, os caras são profissionais. Pô, eu, eu tenho muitos amigos na imprensa também, muitos amigos legais mesmo, pessoas sérias. Né? Eu sei que existe um ou outro que, que infelizmente né, se aproveita de oportunidade, mas tem muita gente séria na imprensa. Eu falei, eu tenho que dar a oportunidade para os caras, Então eu fazia um, tra um trabalho que eu precisava realmente específico de uma situação de jogo. Eu fazia, eu pedia para eles é, não gra ou gravarem de início. Depois eles ficavam dentro de uma sala e aí depois eles podiam voltar a gravar. Então nós fizemos isso e fizemos vários trabalhos abertos também. Eu tô falando porque eu lembro de um dos treina... desses treinos abertos, tinha alguns jogos reduzido e a qualidade do Thiago jogando com os pés e para ser jogador de linha. Fintava os caras, driblava, saía para jogar. Ele também era um goleiro diferente com os pés. Exatamente. Ele tinha muita qualidade. Hoje em dia é muito importante, né? Então, tanto o Thiago quanto vários goleiros têm essa facilidade e é uma necessidade hoje, porque hoje se joga muito mais, principalmente alguns clubes, alguns treinadores gostam muito de sair jogando. Começar a construção do jogo né, sem fazer uma bola, uma ligação direta, eu acho importante isso, mas eu sou do tipo do cara meio equilibrado. Eu gosto, mas não preciso passar tanto risco assim para não matar meu torcedor do coração. <laughs> Tudo na vida é bom, equilíbrio. seja já usou esse termo aqui algumas vezes hoje. Jorge, não tem como eu falar de Gabriel Peck sem citar. Ó se falar de Gabriel Pécis está Figueiredo que os dois eram muito colados Sim. ambos ponta e ambos da base um carne impressionante e eu gostaria de antes de citar o jogador falar do tema eu queria falar um pouquinho de saúde mental a gente vive muita era das redes sociais hoje uma pressão muito forte eu ouvi um treinador uma vez falando que se pudesse ele tomava mesmo telefone de jogador e durante o jogo seja antes durante ou depois uhum. ninguém podia ter acesso a telefone porque tem jogador que se como é que eu posso dizer? Se, deixa se contaminar por isso aqui, antes ou depois do jogo. É, e eu tive a oportunidade de fazer uma pergunta pro Gabriel Peck em coletiva é, sobre como ele lidava com esse humor da torcida do Vasco para com ele. Hum. Ele teve um 2023 de redenção, mas até 2023 não era bem assim. A torcida pegava muito no pé dele e eu perguntei para ele uma vez na coletiva. Não lembro se você já era o treinador, ou se foi no período do Mauro Souza, eu sei que foi em 2021. Não, foi 2023, foi teu período não. Mas eu perguntei para ele, Peck, como é que você lidava com esse 8 e 80 da torcida do Vasco? Porque ora, tu é uma porcaria, tu não presta para absolutamente nada. Uhum. Aí ele era, era, era apelidado de Leão de Estadual, que no Estadual ele é bem. Aí começava a ser elogiado. Como é que é para você tão jovem? lidar com esse ioiô, Em algum momento você deixou essas críticas entrarem no teu coração e tu mesmo duvidar da tua qualidade, ele uhum. desabafa dizendo que já chegou em casa chorando, se perguntando se ele era tão ruim assim como diziam para ele. Eu queria ouvir agora do treinador Jorginho, que teve com uhum. ele no dia a dia. Uhum. Tu lembra de algum episódio desse que marcou dessa questão da relação do pé com a torcida? Você teve alguma conversa específica com ele? E te surpreende a virada de chave uhum. mental dele? Para 23? Eu creio que começou do, em 2022, essa virada do PEC. Quando eu cheguei, o PEC era reserva. Eu que coloquei o PEC para jogar e coloquei o Figueiredo para jogar. Ele era titular com o Zé Ricardo, vira reserva, vira com, a reserva com o Maurício. Com Maurício. Cheguei lá, e tava meio para baixo. E eu falei: cara, você é. Tu é um extremo, um ponta de muita qualidade. E eu falei para ele: eu gosto mais de você pela, pela esquerda. Uhum. Por quê? porque eu vou ter bola na área. Quando eu fico com você na, na direita, você corta para dentro e se você quer finalizar só. E muito bom. Só que, cara, você na esquerda, você eu vou ter o tempo todo bola na área. E nós temos um excelente cabeceador, nós temos um excelente centroavante. Então, é, é muito importante que você entenda isso. Mas ele jogou comigo dos dois lados, tanto ele quanto Figueiredo. Os dois trocavam. Eu falei: vocês têm liberdade de trocar e ele estava abatido eu falei não não liga não não dá e, eu, e, e é uma coisa assim, muito interessante se colocar é, eu sempre ouço né a torcida do Vasco e eu sei disso porque eu fui jogador e fui treinador a torcida do Vasco ela é muito forte mas em alguns momentos a torcida atrapalhou mais do que ajudou essa é a realidade e muito torcedor não gosta de ouvir isso, mas ele precisa ouvir porque eu falo, você é verdadeiramente o 12º jogador. A torcida não tem ideia do que ela pode causar num atleta, por exemplo, uma situação dessa. O Peck ainda tem uma personalidade mais forte, o Peck ainda era mais mais resiliente, sabe, aquele cara que, sabe, eu vou, eu vou conseguir, tá um cara, um cara cristão, ora e tal, um cara mais forte espiritualmente. E tem gente que não é assim. Por exemplo, o Ignaldo era alguém já mais temeroso. Só que o Egnaldo, ele caiu na graça porque ele fez alguns gols importantes, ele já ele não era tão vaiado assim, mas ele tinha dificuldade com ele. o Ignaldo, é um jogador por exemplo que você não pode dar muitas informações para ele ele tem uma, uma uma vamos dizer assim uma deficiência cognitiva diferente do PEC ele ele tem mais dificuldade de assimilar algumas informações e eu dava para ele uma duas informações no máximo para que ele pudesse entender o que eu queria dele já o PEC ele tinha uma inteligência maior do que do que o do que o Guinaldo. só que o Egnaldo caiu nas graças da torcida, então a torcida não vaiava tanto, mas ele era mais temeroso em relação a essa questão do que o ele já sentia muito mais quando ele não estava bem. E tu via claramente que ele era um cara assim que ele reclamava dele mesmo. O Peck não, o pé que já ia dentro e partia para cima. Ele não, a torcida começava a vaiar, mas ele continuava a fazer, ele continuava a tentar, né? então é, eu fico muito feliz de ter de ver o que é, Peck hoje nessa situação vendido e tal né? eu, eu acho que ele ainda poderia ficar um, um pouco de tempo aqui né em termos de pensando no futuro em termos de seleção principal já que ele participou de seleção de base né um jogador com muita capacidade técnica um jogador muito forte defensivamente também muito aplicado pô ele é o cara que assim como o Figueiredo ele acompanhava o tempo todo o lateral ele não largava de jeito nenhum chato aquele cara realmente é como eu lembro do gigs lá que não deixavam andar de jeito nenhum né, no Mundial lá de, de 2000, o tempo todo me marcando e assim era o, era o, era o, era o Peck, então é, ele, eu não percebi nele esse, esse cara frágil era um cara que sentia ele sentia a dor des, des, dessa pegação realmente da torcida no pé dele mas ele era um cara corajoso ele era um cara que acreditava e a torcida precisa entender que nem todo jogador vai ser, por exemplo, como o Romário. Você pode vaiar o Romário, o Romário não estava nem aí. Se você fosse vaiar um outro jogador, talvez ele... Sentisse. E isso acontece com jogadores. E provavelmente no elenco do Vasco atual, tem jogadores que são assim. Pra Shades, eu acho que é um caso. Cara, é difícil você conviver. Por exemplo, Zé Gabriel é, uma, é, um, é um jogador que, que superou uma, uma situação muito difícil do ano de 2022, 2023 e deu uma melhorada muito grande. Mas até hoje é um jogador que a torcida aqui se ele errar um pouquinho. Se o cara não é forte, fica muito difícil com a torcida apoiando é isso que a gente queria todas as vezes que eu dava entrevista e tal falava para eles cara entenda por favor torcedor você é muito importante no momento do jogo ali, tem jogador que não vai conseguir suportar e ele vai cair, e é um jogador importantíssimo. De repente, se um paier por exemplo, ele se, ele se ele vê uma vaia, se ele ouve uma vaia, mesmo e não entendendo o que as pessoas estão falando, se ele sentir, é um cara extremamente importante pro time. Então, a torcida é fundamental nesse, nessa temperatura. Né? Esse 2022, para mim, ficou muito claro, Jorge, que assim, São Januário era um barril de Pólvora. Uhum. Lotado todo o jogo, 0 a 0. Vasco para cima, o time começava a Claudicar, uhum. o gol não sair, o relógio andava, vou tomar um gol. Toda aquela pressão num primeiro momento para empurrar o time virava contra o Vasco. Uhum. E eu lembro que assim, é e, e é compreensivo. Eu sei que você tá na tua função, no teu papel de treinador e naquele momento você tá focado no time, mas eu não consigo também Desmembrar o sofrimento que esse Já cara consigo, que tá na arquibancada, é claro. que ele dizia, ah, desculpa, verdade, tu quer verdade. agora, mas não tem como desassociar a tragédia que eu vivo não. ano após ano. Sim, sim. E eu olhava pra cara do torcedor, eu fiz muito jogo de arquibancada em 2022, você verá ódio na cara dos caras, o cara assim, babando mesmo, sabe? E eu queria te ouvir sobre o Edmar, que o, o Carlos do Brasil teve aqui, contou um episódio, você falou por cima. E na minha opinião, por mais que o Edmar tenha claudicado do meio pro final, e eu, e eu tenho o meu argumento do porquê que eu acho que ele caiu, acho que foi físico. Porque ele pouco era substituído, ele era um jogador de idade elevada. Uhum. A Série B é muito pancada, choque, muita Sim. viagem longa, e ele quase não era substituído. Eu acho que ele sentiu um pouco fisicamente, foi quando ele teve uma queda. Mas eu acho que o Edmar, em campo mesmo, não tô falando nem fora, até porque eu não convivi. Uhum. Eu acho que ele foi um jogador importante e eu acho que o torcedor, talvez por impaciência e por escolher alguns vilões no momento, uhum. forçou um pouquinho a barra com o Edmar. Tu então, acha que a torcida foi um pouquinho injusta? E fala um pouco do, desse trabalho mental com o Edmar. Então, é, é justamente aquilo que a gente tá falando. A gente entende, claro, o torcedor. Ele é apaixonado, ele vai de acordo com como o jogo está. 0x0, zero zero, legal, tô apoiando e tal. Se toma um gol, aí começa. O Vasco é o time da virada, o Vasco é o time do amor e tal, até que um jogador erra um passe. Ou erre dois passes, pronto, acabou. Né? Acabou a paixão. Essa é porque é difícil, porque é, tem muita gente no estádio, você não consegue é, é, regular, regular essa temperatura, mas o o ideal seria se eles apoiassem, né? Uma vez eu lembrei, por exemplo, da torcida do Corinthians. A torcida do Corinthians ela é muito assim, ela tem essa, é uma característica. Ela tem essa característica. Ela não vai, depois do jogo pode quebrar, mas quebra, pode, tudo, quebra, tudo. quebra <laughs> tudo, mas assim ela não vai. Ela apoia o tempo todo por isso ela é chamada de fiel. Então era um momento extremamente importante e eu entendo a, o torcedor do Vasco porque é muita dor. Foram três, três Três vezes uma segunda divisão, cara. Você descer Aquela, divisão, aquela era a quinta. Foi quatro rebaixamentos e cinco disputas. Não é fácil. Então, assim, é, é uma dor muito grande. Só que a gente precisava. E a gente, como profissional da área, eu pedi nenê para ajudar e tudo. Conversei com o Edmar. Falei, cara, eu confio totalmente em você. Coisa, por exemplo, que o Paulo Vitor... Ele tinha dificuldade, é isso. O Edmar, ele tem mais personalidade. Além disso, era muito mais experiente do que o Paulo Vitor. Só que o Paulo Vitor já era mais temeroso. Torcida começou a vaiar, ele já sentia mais. O Edmar não. O Edmar era um cara com personalidade forte. Nesse jogo que eu falei, ele ele foi. Eu botei ele no jogo, o Paulo Vitor, que estava no jogo, eu coloquei ele no jogo. Ele jogou pra caraca, ele jogou muito. E foi muito bom é, ver. Após o jogo, a torcida aplaudindo ele, isso é maravilhoso, então se o torcedor entendeu o quão importante eles são para essa temperatura, para ajudar o cara que não é, sabe, não tem uma personalidade forte, não é forte espiritualmente ali, de cabeça, mentalmente, de poder passar por essas situações, porque o torcedor ele consegue trazer essa temperatura para o jogo. E isso é real. Tem jogador que, cara, eu, eu ganhei isso com um tempo, depois que eu fiquei mais experiente eu, mas eu sentia muito, eu chorava, assim como aconteceu com o PEC, chegava em casa chorando e tal, eu falei, caraca, eu fui mal hoje e tal, me preocupado o tempo todo. Então, quer dizer, a torcida é importante sim nesse momento, mas a gente entende de coração do torcedor o quanto ele sofre. Em 2022 ainda, Jorginho, teve alguns episódios que me chamaram muito a atenção, por exemplo, você já viu você explicando do porquê que tu tira o quinteiro do time. Uhum. O quinteiro, quando ele é colocado no time titular, o Vasco vinha com um pouco de dificuldade e ele acerta num primeiro momento a zaga do Vasco com o Anderson Conceição, vão muito bem. E você depois o tira. Ele foi um jogador que teve problema então, emocional. É, isso é muito importante para poder justamente falar essa questão da temperatura do torcedor. Tem limite. Você tem limite. Eu vou, eu não sou temoso, né, então eu sou um cara prudente e eu sou um cara que acredito sempre que a pessoa o atleta, ele pode melhorar mas chegou no momento que até eu duvidava entendeu, porque ele, ele ele fazia muitos gols contra ele já tava chamando o gol, é a gente chama já, o cara tá chamando o gol então assim, com todo respeito ao Quinteiro, aquele momento era um momento extremamente difícil e eu precisava tirá-lo foi quando eu coloquei o Bosa. Entendeu? Porque era um jogador que, que às vezes, que entrou, estava entrando bem, e ele estava muito mais regular. Nos treinos eu via também, muito mais regular, um cara mais muito focado, um cara muito focado, falava pouco, ele, né? ele não, não era um cara de muita comunicação, o Anderson é aquele mais líder. Né? Mas o, o Boss, além disso, me ajudava muito, porque bolas em profundidade, eu tinha dificuldade que eram dois zagueiros mais lentos que era o caso do Quinteiro e o caso do, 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 do Anderson Conceição. Já o Boss era um jogador mais veloz, então me dava a possibilidade, não que a gente fazia sempre, porque eu sabia muito bem da minha equipe de fazer uma marcação um pouco mais, uma linha alta do que ficar o tempo todo lá atrás. Então, em alguns momentos, a gente pressionava o adversário ali. Mas quantas vezes a gente tinha dificuldade porque tomava bola? em profundidade, jogadores de velocidade, dos atacantes adversários, a gente tinha essa dificuldade. Com o Bosa, a gente melhorou muito isso. Então, do que inteiro foi isso. Chegou no momento que não dava mais. E a gente entende naturalmente o torcedor, mas eu tinha que tomar uma posição técnica, uma posição de força mental. Eu via claramente que o cara, apesar de ele ser um cara que guerreiro e tal, eu percebia que ele já não e outra. Quando você percebe que os teus companheiros também, os companheiros do time já não confiam mais, principalmente para a questão do, dos gols contra, aí a melhor coisa que tem é tomar essa decisão, e foi o que eu fiz. E o companheiro dele de zaga foi um cara que me surpreendeu. O Conceição, pouca gente sabia, ele era da base do Vasco, família toda Vascaína. Esse ano o Carlos Brasil. Abre literalmente a dificuldade financeira. O Vasco era um caos. Uhum. O Zé Ricardo foi muito diretor executivo naquele ano. Até, até a frase do Eu nunca tomei tanto não como nas minhas épocas de matinê. Uhum. via a dificuldade que o Vasco tinha dos jogadores se querem, sequer querer ir jogar no Vasco da Gama. Uhum. E o Conceição foi um dos que topou, assim como o Edmar. O projeto do Vasco... Saiu do Cuiabá, que estava comigo lá no Cuiabá. Exato. E o, Edmar, e o Conceição tinha uma coisa de ser torcedor do Vasco de infância e realizar um sonho da família. Uhum. Ele começou no Vasco, mas o Vasco ainda não o conhecia. Já no profissional que ele foi aproveitado pouco. Ele foi lançado naquele time de 2008. Como é que foi trabalhar com o Conceição? E é um cara que eu queria te ouvir. Uhum. Eu acho que ele tinha espaço no time de 2023. Uhum. Não talvez mais titular, mas para composição de grupo, elenco. Eu acho que foi um erro do Vasco a, a liberação do, do Anderson Sim. Conceição. Concordo contigo mais uma vez. Eu acho que você teve uma leitura muito muito clara. Eu acho que ele seria um cara importante pela liderança dele. E outra, ele fazendo uma linha de três ali atrás, com a marcação com o jogo dele é bizarro. Cara, é um absurdo. Ele ganha todas elas e ele faz gol. Ele é um cara, assim. A... Em termos de bola parada, ofensiva, ele, ele é muito forte. Ele é muito bom. E ele tem uma. é isso, ele tem uma liderança no grupo, ele é um cara que fala muito pouco. Se tu conhecer, e é né? as é, é, bem assim, fala muito pouco, fala mansa, grandão, mas fala mansa, mas é líder. É, e todo mundo respeita ele. Entendeu? Talvez, né? Grandão, forte e tal, a galera respeita. Então acho que era um cara. Com certeza, importante e foi muito importante naquele grupo. Naquele grupo, ele foi muito importante para mim, porque realmente assim ele tem uma saída muito boa. Ele tem, né, o que a gente chama hoje de quebra de linha. O passe dele é muito bom, tanto um passe aqui numa paralela, mas ah, por dentro também impressionante. Como, ele, como ele, ele tem um bom passe. Ele não é um jogador rápido. Longe disso, um jogador mais cadenciado mesmo, mas assim, a bola parada dele, a bola aérea dele é fantástica. Então, para jogar numa linha de três, ele, ele faz isso perfeito, tanto que lá no Cuiabá, no último jogo, ele estava no banco e eu botei ele no jogo porque ele fez isso aí como ninguém. Porque os caras começaram a botar a bola na área e ele me ajudou demais. Então foi um jogador importante pra gente, capitão, o cara líder, um jogador muito importante para o grupo. O Vasco tinha muitas carências técnicas nesse elenco de 2022. E um dos poucos recursos que o Vasco tirou... Daquele primeiro empréstimo-ponte da 777... Para não só colocar salário em dia... E garantir salários em dia até o final do ano... Uhum. Para trazer um jogador... Esse dinheiro foi aplicado no Carlito Palácio... E era um jogador que reconhecidamente era bom tecnicamente... Mas não conseguiu virar a chave no Vasco... Uhum. Eu tive uma informação... Não sei se você teve acesso a ela ou não... Ou até pode desmenti-la para mim... Ele teve alguns problemas emocionais... No Vasco, eu tive até informações que ele teve até um princípio de depressão. Logo depois teve aquele problema que ele foi à Colômbia com a esposa, a distância do filho, pegou um período de pandemia no Brasil também. E era um cara que ele sentia muito. Eu lembro de um gol que ele perde, acho contra o Grêmio, que ele chora depois porque perdeu o gol. Sim. É como é que e ele tá voando no Colo-Colo? Voltou para terra é muito, natal ele dele? É muito bom jogador. O Boca Juniors quis comprar o ele está agora, foi em casa, tá em casa. Esse era o problema. O Orediano teve um é. problema similar, de uhum. não se adaptar ao Brasil Aham. e ter pedido para ir embora. Fala um pouco de trabalhar com o palácios, ele era esse jogador todo, ele não era. O Vasco em alguns momentos, não sei se foi sob teu comando, tentou botar ele de segundo volante eu, e eu, ele foi eu, eu bem. De segundo e volante. ele foi bem, e foi muito bem, muito bem, é, mas é isso. Quando ele começava a ser vaiado, ele caía completamente de produção e o problema dele era justamente a família. Ele sentia muita falta das da família, da cidade, do seu país, e esse era um problema, literalmente. Ele teve realmente, não sei se teve um princípio aí, né, de um problema de depressão, mas ele estava ele para baixo e ele, era, ele ficava triste. E eu chamei ele para conversar, eu falei, cara, eu quero te ver feliz, eu quero te ver sorrindo, eu não, eu não te vejo sorrindo. Você tá sempre de cara fechada, sempre amarrado e outra, sempre de cabeça baixa. E eu expliquei para ele é muito importante, você é um cara muito importante no nosso grupo. Ao ponto que ele, chegou, ele chegou, foi um bom tempo no finalzinho que ele perdeu, perdeu a posição, mas ele foi um bom tempo comigo ali, pelo menos, bom tempo foram 10 jogos só. Ele foi pelo menos umas 3, 4 rodadas, só que ele não mantinha, ele não mantinha a regularidade. Ele começava muito bem ou ele entrava no jogo muito bem, e ele caía de produção, aí eu tinha que substituí-lo. Foi o que aconteceu. Mas era uma questão literalmente psicológica mesmo, a saudade da família, e ele tá, tá muito bem agora. Tu caiu nessa pilha de que o Yuri Lara era um atleta de Série B e não cabia no Vasco de Série A? Porque um dos argumentos que foi dado é que ele era um jogador mais, entre aspas, vamos colocar assim, mais retrógrado, aquele volantão, Rob uhum. passa para o lado, e não se encaixava tanto num time de mais qualidade que o uhum. Vasco quer projetar para 2023. Eu acho que ele poderia ter permanecido no elenco, provavelmente ele não seria titular, mas em alguns momentos pode ter certeza ele seria muito importante. Primeiro, ele é querido demais pela torcida. Segundo, que ele é o maior roubador de bola, do, era o maior roubador de bola do time. Ele literalmente, eu, eu trabalhei com ele, trabalhou comigo no Ceará, muito pouquinho estava machucado, mas conheci ele lá. E ele era um cara assim, todo mundo gostava. E, e dentro desse do Vasco de 2023, com certeza ele seria muito útil. Então, literalmente, assim, ele não seria titular, seria uma opção, mas quando colocasse esse cara em campo, era o Pitbull que ia resolver o problema ali em termos de, de proteção à zaga. Para finalizar, dois nomes: Ilha do Retiro. A confusão do jogo do esporte e Raniel, o que a galera brincava, <laughs> o cara já chegava com os quentinhos no vestiário dando a rapaziada figura, pelas assistências, eu, teve, eu fiz uma exclusiva com ele no CT e a gente fez a, a brincadeira do dinossauro uhum. junto, esse vídeo tá até no meu Instagram, fala como é que foi trabalhar com, com o Rani, ele teve uma situação delicada de saúde, Sim. E possibilidade até de amputação de perna Verdade. na trombose que ele teve, como é que foi trabalhar com o Raniel? Foi maravilhoso, um, um cara fantástico, centroavante, assim, sabe fazer gol, isso é muito bom. Um cara que tem sabe a capacidade, a leitura do gol é importante, é a visão que ele tem. Foi muito importante para a gente. Ele não fez absolutamente nada contra o esporte. Nada mais ele chegou, saiu um pouquinho do campo e fez só isso aqui. Por quê? Porque ele estava no banco. E eu escutei a torcida o tempo gritando, maconheiro, cheirador de cocaína, era o tempo todo. É o tempo todo perturbando ele e o cara entubando aquilo ali, engolindo. Quando o cara faz o gol naturalmente, olha aqui. E ele não fez nada demais. Os caras abrem o portão e aquela confusão que a gente sabe como, o que aconteceu. Lamentável, mais uma vez eu, como no caso eu tenho que lembrar de Flamengo, né porque campeão 87 não é o esporte, é o Flamengo. Os caras ficam loucos com isso, mas é o Flamengo, com certeza. Mas venho ter um problema de novo com o esporte, né? Com o Vasco ali. E aquela confusão, Claudinei, né? Falando, pô, Jorginho falando que é avô. Claro, eu, pô. Eu quero curtir meus netos, meu amigo. Os caras vão matar a gente ali. Se, os se deixa o jogo continuar e se o Vasco faz um gol ali de novo, ferrou. Qualquer situação ali, os caras iam entrar. Então, assim, o Raniel, muito bom jogador, foi importantíssimo pra gente. Ele se superou, ele tava num momento difícil, a torcida pegando no pé dele também, ele conseguiu superar, ele foi fundamental e a história do, do seu careca da, ah! <laughs> da discussão ali do, do, do da briga do, do vestiário cara o vocês presen... temeram mesmo pela vida de vocês ali claro, naquela claro, briga cara a gente entrou dentro do vestiário os caras tentando derrubar a porta a gente não sabia quem tava ali mas tentando derrubar a porta de qualquer jeito Sim. a cena era era assim, de terror, a gente dentro do vestiário, eu fiquei, eu não vou citar nomes, é. mas assim, jogador, diretor, coisa assim, gente assim, atrás da porta, assim, preparado para atacar, porque os caras estavam querendo entrar, a gente colocou, pegou as, as macas, as. as cadeiras que tinham lá colocando atrás da porta porque os caras estavam querendo invadir o vestiário e outra o nosso maior medo era recomeçar o jogo e a torcida invadir porque a torcida não invadiu porque ela simplesmente forçou o alambrado forçou o portão o é, e tem isso gravado o segurança deles que abriu a porta para eles e falou vai por aqui pô é brabo a gente realmente temeu ali e aí nesse nessa <laughs> confusão o presidente deles começou a discutir com o meu, porque eu estava eu tava conversando com ele. Com o, o Romão, né? É, é. Ele estava discutindo, não sei se ele era é presidente ou vice-presidente, mas discutindo com meu, o com meu, com meu auxiliar, com o Joa Elton. É, dizendo que, pô, Jorginho quer o quê? Quer dar uma de, de, de é, cristãozinho aqui dizendo que é, fala a verdade. Eu falei, não, não, aí eu falei para ele, cara, eu não tô falando a verdade, não. Eu só tô falando com hábito, a minha realidade. E eu não gostaria de começar recomeçar esse, esse jogo. Porque a, to, a tua torcida ela foi deixada entrar aqui pelo teu segurança. E se eles invadirem aqui, a gente não tem o que fazer. Até a gente correr no nosso, no nosso fosso, basicamente, ali para entrar dentro do, dentro do vestiário, já era, meu amigo. Porque a gente não vai querer também tomar, vai, vai querer bater. Se eles vierem bater na gente, a gente vai partir para cima. É. Criado em cascadura, Aqui em Guadalupe eu não vou levar desaforo para casa. Eu vou bater também, mas eu sei que eu vou levar o prejuízo ali, porque é muita gente. Falei, cara, não tem condição. E aí ele começou a, a, a me xingar. E aí voltou dentro do. Aí eu dei as costas para ele, fui, saí, fui para dentro do vestiário. Depois que acalmou tudo, a gente teve uma reunião do, do trio de arbitragem com o quarto árbitro, o delegado do jogo e com os diretores e os treinadores. E aí eu repeti novamente, que não tinha condição e tal, e tal, e tal. Meu irmão, ele começou a, começou a me xingar, ó, oh, gente, seu isso, eu aquilo, começou a me xingar, mesmo falando um monte de palavrão. Eu não xingo um palavrão. Eu, pelo menos, eu procuro não xingar, né? De vez em quando eu solto um porra pros jogadores pra dizer que eu tô muito chateado mesmo. Eu falo bem bem alto mesmo dentro, dentro do vestiário. Mas aí eu olhei assim para ele... Pô, me desculpe os carecas. Mas eu falei, seu careca. <laughs> mesmo quando eu falei seu careca, parou, parou a rapaziada toda. Até meu diretor, Paulo Braga, todo mundo caiu na garganta. <laughs> Pô, falou assim que tu xingou o é, cara, caramba, meu. É, seu careca. seu careca e tal. E ele ficou sem ação, porque eu falei, seu careca para ele. É. Mas, né, são coisas que aconteceram, não, não, não se guarda mágoa, é que eles sigam bem aí. Ah, já passou, mas a resenha fica. Um abraço, seu careca de Romão, baita presidente do esporte, uma figura muito nova. É, um abração doce. pra ele, pra ó, família, para todo ó, torcedor do esporte. Desculpa aí, né, mas o campeão. Em 87 foi o Flamengo e, na realidade, não poderia recomeçar o jogo. É um Mano... absurdo. Mano... Deram os pontos pra gente, tiraram os pontos da gente. É, assim, é ridículo, né? Porque todo mundo viu que não tinha a menor condição Aproveita de Aproveita, manda um salve pros carecas aí. <laughs> a todos os cabeludos, carecas, todos. Um abraço pra vocês. Não tem nada nenhum problema, mas é que eu não queria xingar o cara. Então eu isso... achei que ele ia ficar chateado com isso. <laughs> foi isso que eu falei: seu careca. Mas que, quebrou o cara na espinha. Jorginho, um cara que foi importante nesse jogo. E tinha uma expectativa absurda na lua e ele não conseguiu entregar aquilo que se imaginava dele? Te, te ajudou o Vasco no jogo do operário, é ele que sofre o pênalti do jogo do esporte e você acaba sequer colocando ele em campo no jogo de Tuano E isso marcou muito a galera falou: Pô, se, se o Alex Teixeira não entra em campo no jogo desse tipo de Série B, o que a gente espera dele em 2023? E ficou aquela questão, faltou adaptação, o Teixeira já não é mais o mesmo. Qual a leitura do Jorginho para o Alex Teixeira? Ele foi útil, ele foi sim, importante. Sim, muito mas importante. muito longe daquilo que se imaginava que ele poderia ser. O Alex, ele chegou a entrar no lugar do Nenê. Teve um jogo que ele que eu falei, conversei com o Nenê, difícil tomar uma decisão como essa e o Nenê aceitar. o oh, cara fominha, como não, não gosta de ficar no banco de jeito nenhum. Falei, o oh, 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 velhinho, dá um tempo, não vem com essa gracinha, não. Né? Porque a gente já tem essa intimidade, principalmente em 2015, 2016. Eu falei, não vem sem assim agora não. Você precisa entender, tá difícil de vocês dois jogarem juntos. Porque o nosso time fica muito mais lento. O Alex estava se readaptando a jogar no Brasil. Ele ficou muito tempo fora. Então, realmente estava difícil de, de botar os dois para jogar ao mesmo tempo. Então, essa foi a minha decisão. Ou joga um ou joga outro. Em alguns momentos, em algum jogo, eu coloquei os dois. Mas esse era o. Agora, eu acho que o Alex melhorou muito já de 2023. Sim. E para mim foi uma surpresa dele ter saído. Sinceramente, dele não ter renovado, não ter mantido ele ali. Porque ele é um cara, assim, que é da base, um cara que criou uma história maravilhosa ali. E ele poderia, com certeza. Contribuir para que essa equipe chegasse mais longe ano passado e mais longe esse ano também. Então tu não encara como uma decepção a passagem dele? Não, não. Eu acho assim, que ele precisava de um tempo. Já em 2023, ele já melhorou bastante, o nível dele já subiu, mas assim, todo mundo esperava um Alex Teixeira o protagonista, o grande nome. E o que não aconteceu? Ele era. Um dos bons jogadores que o Vasco tinha e não foi o protagonista. Eu acho que talvez isso foi realmente a decepção da torcida. Eu vejo o Alex, não com, a mais, com mais óbvio idade, a força que ele tinha, que era uma das características uhum. dele, de força, arrasta, além de qualidade técnica. E também não vejo esse articulador, esse pensador. Tu não acha que para esse final de carreira o Alex funciona melhor como um falso nove? Porque os melhores momentos que eu lembro do Alex Teixeira no Vasco. Tanto em 22 como 23, é finalizando, é sofrendo pênalti, é participando ali mais dentro da área, que ele ainda tem muito refino, Sim. mas já não mais a mesma força. Tu não vê ele como um 9 mais móvel para esse final de carreira? Exatamente, mas aí você tem que ter um outro que, que por exemplo, que preencha o espaço que ele vai deixar. Né? Se você pensar, por exemplo, a gente tava falando lá de Flamengo, pensar em Gabigol e. e... Bruno Henrique. Pedro? E Pedro? O Pedro tá o tempo todo na área. Eu... Pode sair, o, o, o Gabigol pode sair, mas se você não tem ninguém, fica difícil. Então, quer dizer, aquele cara, amor, mas se você tiver dois homens de lado que, por exemplo, pisem na área o tempo todo, aí facilita para ele. Eu acho que ele jogando realmente como o segundo atacante, jogando num 4-4-2 com dois atacantes, aí facilita para ele, que ele pode fazer naturalmente um meia. Para mim, é a melhor posição para ele. Já te ouvi em outras entrevistas falando com o Nenê sobre seu comando foi o melhor jogador com que você trabalhou, por quê? Porque ele era o mais inteligente, o mais, é, eu digo assim, como treinador, porque como auxiliar, para mim, foi o Ronaldinho disparado para mim. O Ronaldinho Gaúcho realmente foi o cara top. Nunca vi ninguém. Igual a ele realmente é um fracasso. Lamentavelmente, no período que eu estava na seleção ali com o Dunga, ele não estava no, no auge, mas realmente foi o jogador mais inteligente que eu tive a oportunidade de trabalhar como auxiliar técnico. Como treinador. Não me lembro de ter realmente assim um jogador no nível técnico do Nene, no nível de sabe de realmente antever uma jogada, de pensar de do último passe, de finalização, de bola parada e, e de ser um atleta. O Nenê é um atleta ao extremo, ao ponto de eu ter que tirar o Nene e falar Nenê, não dá. Você quer bater 50 faltas? Não tem jeito. E o adutor vai arrebentar. Eu tinha que chamar o Nene e tirar ele do treino porque a gente precisava do velhinho justamente na hora do jogo. Então ele realmente foi o jogador mais completo que eu tive a oportunidade como treinador. O Juninho, volante da base que eu está no Goiás, esteve aqui e ele me contou um bastidor do Nenê muito legal. Ele falou que, enquanto jogador do Vasco e o Nenê do Fluminense, ele viu o Nenê rasgando um companheiro de Fluminense no Vasco Fluminense, falou: pô, esse cara deve ser uma mala, uma perna do caramba. Se ele fala assim comigo, eu vou para dentro dele, meio DG com o Rodrigo. Uhum. E depois ele tem a oportunidade do Nenê vir pro Vasco pra Série B de 2021. E ele ainda naquela sobe e desce da base, foi assistir um jogo seu. Januário, o Nenê cumprimentou ele e uhum. falou: pô, o cara é diferente, o cara é o grandão, eu sou o ninguém. Ele que veio falar comigo. E aí ele citou que num treinamento, logo assim que ele é reintegrado ao grupo, o Nenê sai de onde ele tá, vai lá do outro lado: pô, tô feliz em te rever, vindo pro profissional de novo, boa sorte e tal. Aí ele fala que o Nenê quebrou tanta a espinha dele com esse jeito de alguém. Estrela do Paris Saint-Germain, inclusive do time All-Star do, uhum. do Paris, é uma carreira enorme. E, pô, o cara tem essa postura. Aí ele falou que ele quebrou um protocolo dele mesmo, chegou no ouvido do e falou baixinho pra tu, fala falo pra ninguém não. Pô, sou teu fã, cara. <laughs> Aí o neném abraçou Mariano. ele e tal. Legal. E, e o, teve alguém que me deu um relato agora, não vou me lembrar quem é aqui também no programa. O Juninho, o Juninho fala com o Nenê, assim, tentava entender por que, que o Nenê, no final da carreira, se nega a aposentar e ele era sempre um dos caras mais felizes do grupo, brincando Nossa, no vestiário. Tempo todo, tempo e aí um dia ele fala com o Nenê, vira pra ele assim: vocês não estão entendendo a minha alegria e minha felicidade? É porque eu quero curtir cada momento disso aqui, porque eu sei que tá acabando. Talvez vocês não entendem hoje, mas um dia vocês vão entender o que que eu tô falando. <laughs> tá acabando. <laughs> o e ele tá vai. acabando dele não acaba nunca. Ah, ele é uma figura, ele Tive o privilégio também de ser convidado. Convidado. Na realidade, o, a juventude me, me chamou né? ano passado já né? para ser, ser treinador. Tomei uma decisão ano passado de não assumir nenhuma equipe de Série B. Acabei ficando fora de mercado. Esse ano, naturalmente, eu tenho que voltar para o mercado. Então, o que aparecer de interessante, realmente eu vou estar. Tá, já neguei duas situações da Série B, já no, no início do ano, que eu achei que não era algo. Que vai lutar para subir, realmente seria um clube com mais dificuldade. Então, mas o nenê é um cara assim especial, cara. Ele é uma. Ele, ele tem uma alegria tão grande de estar dentro do campo, de estar no vestiário. É, e ele contagia todos os outros, os companheiros. Porque uma, um moleque, por exemplo, o Peck, Ignaldo, Figueiredo, essa galera, sabe, não tem como. Perto do nenê, por exemplo, tá chateado, tá triste, não correia, porque o cara, mesmo com a idade que ele tem, o cara corre, ele tenta, pelo menos, mesmo que ele às vezes não consiga, mas ele tenta, ele dá o melhor, ele dá dá um pique, ele tenta dar um carrinho, ele tenta tomar uma bola, e ele faz o melhor de tudo. Todo mundo fica vendo, acaba o treinamento, todo mundo vai embora, fica lá. Nenê, aí eu tenho que ficar, eu fico naturalmente com ele, não vou deixar ele sozinho de jeito nenhum, fico lá junto com ele. Então o cara, assim, é, é assim, uma alegria em pessoa, e uma simplicidade, isso é que é muito bom. Eu tive um. Um grande privilégio jogar com o Zico. É esse nível, né? Claro, guardado as devidas proporções. Nenê é Zico. Mas o Zico é assim. É um cara que atende todo mundo. O Nenê, se tu vai lá, vai pedir, pedir um autógrafo. Quer tirar foto. Eu quero tirar foto. Eu tenho dez familiares aqui. Cara, ele vai tirar foto com todo mundo. Quer tirar foto todo mundo junto? Quer tirar foto um por um? Ele tem essa paciência que o Zico tinha. Então, assim, por isso ele é o que ele é hoje. Por isso ele conquistou o que conquistou. Porque realmente, é uma, além de ser um grande atleta, é uma pessoa excepcional e muito humilde. E ele sabe ser estrela, né? Muito. Ele em 2015, eu lembro muito bem dele se filmando no ah, um estreiro. Ah, eu tomei da mão dele. Eu tomei. <laughs> Falei, ah, comigo não. Não, vem com esse negócio não. Pô, tu tá batendo aqui a falta. Como é que você vai bater falta e mostrar pro cara como é que você tá batendo? Tá maluco? Não vai filmar. Aí a partir daquele momento, ele não filmou mais. Então tu cortou <laughs> o telefone claro, dele? Claro, pô. Claro, não pode. É ridículo pra mim, né? Pra mim. Eu tô, sou do... Sou raiz. Pô, então tenho dificuldade com algumas coisas por exemplo celular dentro do vestiário eu sei que estamos num mundo diferente numa, numa geração diferente eu tenho que entender os caras estão escutando o telefone escutando ali música e tal estão com o telefone mas estão escutando música e mas eu falo sempre com eles eu não quero ninguém aqui trocando ideias Falando com alguém o tempo todo digitando, eu vou ficar ligado. Eu não quero de jeito nenhum que aconteça isso. Por quê? Porque você precisa estar focado no jogo. Então eu falei para ele, pô, no, dentro, dentro do campo, você mostrando como é que você está batendo a falta, não, não, não. Pode me dar aqui, tomei dele. Falei, não quero mais que você venha para dentro do, do treino aqui com o com, com, com telefone de jeito nenhum. É, ele fazia muito isso na época do Vasco. Eu posso dar uma paradinha? Não, a gente vai terminar Posso? agora. Ah, então ah, a gente vai terminar, vou... terminar Não, agora. Eu, eu preciso. Tô ele beber dois copos d'água. Uh. Eu tava pensando nisso já. Então, vamos Mas lá. chegou na hora ideal, a gente vai terminar agora mesmo. Jorge. Muito obrigado por você ter vindo aqui. Prazerzaço. Hoje a luz aguentou, a luz não caiu, graças a Deus. <laughs> parabéns à, à Light aí. <laughs> Pagamos a conta. a conta? É, descobrimos Verdade, depois. Eu tinha falado. É, tinha falado eu suspeitei. Só... Não é. tinha o. Pa... Ô, Johnny71, paga a Light, eu sei que Tá aí, eu sei quem tá aí. Então, Jorge, a câmera aqui é toda sua. Pode encerrar e vai lá tirar a agulha do joelho. Termina aí. <laughs> Prazer grande estar aqui contigo, Dieguinho. E... Participar pela segunda vez, hora que você me chamar tô à tua disposição. É... Feliz da vida poder falar um pouquinho da minha história, um pouquinho da minha vida e principalmente né, do período meu de Vasco, foi muito bom. É uma equipe, um time que eu tenho dentro do meu coração. Eu sei que essa história não acabou, um dia pode pode novamente a gente, nossos caminhos se encontrar. Receba! E desejo tudo de bom para vocês aí, <laughs> sucesso para você no podcast aqui, para todos os torcedores do Vasco e todos os torcedores também carioca. Valeu, um abraço. Então abração. é isso, a assim gente encerra o episódio número 132 e o Jorginho. Pode ir lá agora tirar a sua água do joelho. E a gente volta <laughs> amanhã com o Emerson, Show, narrador da FLA TV. E eu espero vocês amanhã, às 6 horas da noite, beleza? Um, dois, três, futebolazo, tamo junto, família. E amanhã a gente volta. Tamo junto! Vai lá, Jorge. Uf. Podia ter